Muito boa noite, Guardiões! Vamos começar o nosso 25º episódio de Jade Regent, a nossa campanha de Pathfinder RPG, em que os jogadores fazem parte de uma caravana que está cruzando, no momento, o Polo Norte, para chegar lá no Japão e clamar a coroa de Jade para Meiko. Bem, aqui com a gente nós temos dois jogadores convidados, né, que jogam com a gente toda sessão de Jade, tem dois convidados. E começamos hoje com o Robson, jogando de Ulf. Fala, pessoal! Você apresenta aí. Tudo bem? Sou Robson, jogo RPG há uns 14 anos, mais ou menos, e o cenário, ou o sistema que eu mais jogo, é o de D&D. É, Pathfinder é D&D, é uma velha lá, mas é D&D. Sim. E nós temos aqui, como o nosso segundo jogador convidado, o André, jogando com a Koya. Opa, e aí, galera? Meu nome é André, e é a primeira vez que eu jogo RPG, na prática. Bem, depois nós temos o Stefan jogando com o Espectro. E aí, galera, boa noite. Bora aí pra mais um jogo. Eu com meu curandeiro Espectro. Só não vou ressuscitar agora as pessoas, porque felizmente tem alguém que faz isso antes. Que eu entendo a make, senão as pessoas iam acabar trocando de corpos. E por fim. Por fim não, desculpa. Depois temos o Rafael. Calma. Vamos começar! Eu sou importante, o resto. Não, tudo bem, eu vou deslogar aqui. Olha, a parte interessante é assim: ele falou, e finalmente, ou seja, alguém além de mim também era importante. Ele falou quem que era. Dando sequência aqui, temos o Fael jogando de Yori. E aí, galera? Vamos com o Yori aqui de novo. Temos também o Mac jogando de Vaynard. Eu. Agora sim, por fim, a Mariana jogando com a Zandalure. Ah, mas assim, a gente é totalmente dispensável, entendeu? Então eu só tô aqui como um NPC, na verdade, convidado. Você é meramente figurativa. Sou meramente figurativa. Eu acho que você é preconceito, porque você é meio drogo. Eu também acho, cara, mas eu não posso falar nada, né? Porque já viu. Bem, fazendo uma rápida recapitulação de o que aconteceu nos últimos episódios, né? Bem, os personagens, eles estão de caravana, atravessando o mundo, né? E fizeram uma parada numa vilazinha Erutaka, vilazinha Esquimó aqui de Golarion, conhecida como Ikiliat. Cadê? Ikiliat, essa vilazinha aqui. Tipo, é uma vilazinha escavada na montanha, sabe? Tem uma montanha de gelo grande e ela é escavada na entrada da montanha, assim, basicamente. Vocês pararam aqui porque estava uma caravana bastante danificada, bastante quebrada, né? E vocês finalmente chegaram aqui e conseguiram entrar aqui. E estavam tentando, da melhor maneira possível, se dar com o pessoal da vila e tal, para poder concentrar a caravana. Mas, enquanto vocês conversavam aí com as pessoas da vila, o xamã da vila, que é essa pessoa aqui, o xamã Tunuaki, ele chegou e disse pra vocês de que vocês iam amaldiçoar a vila, que a presença de pessoas estrangeiras, de pessoas de fora da vila, iria acabar enfurecendo os espíritos do vento e eles iriam montar o dragão branco pra atacar vocês de novo. Eu ainda acho que ele é o dragão. Vocês tiveram uma puta discussão com o cara, um debate com ele pra tentar provar que vocês não eram culpados, que eles não tinham razões, né? Que ele queria matar vocês, ele queria sacrificar vocês pros espíritos do vento pra aplacar eles. Mas, vocês conseguiram, de uma maneira geral, assim, convencer a população a não atacar vocês, mas pra evitar problemas, a líder da vila, que é essa mulher aqui, cadê? Que é a chefe Nalvanaki, ela deu pra vocês o prazo de um dia para saírem da vila. Eles podiam passar a noite aí, depois teriam que sair pra não enfurecer o xamã. E vocês decidiram, depois de sair da vila, que iriam atrás do tal dragão que tava atacando a vila, a pôr um fim nisso. E vocês foram, então, viajaram, segundo as direções que o chefe deu pra vocês, mais ou menos um dia de viagem, até chegarem num grande buraco, uma grande fenda no gelo, gigantesca, enorme, muito, muito profunda. E nessa fenda gigantesca tinha algumas grutas laterais, que era onde o dragão habitava. Vocês chegaram lá,
enfrentaram o dragão, a dragoa, na verdade, a dragonesa branca. Cadê? A dragonesa branca. Aqui. É uma dragonesa. E depois de derrotarem ela, né, vocês investigaram um pouco e descobriram que aparentemente os ovos dela tinham sido destruídos. Né? E encontraram uma evidência lá no ninho dela de que alguém da vila destruiu os ovos. Vocês encontraram lá basicamente um martelo, né? E um enfeite feito de chifres e de escamas de peixe, que é comum o pessoal da vila utilizar, sabe? Um artesanato local. Então, vocês acham que de alguma maneira alguém da vila foi aí e tentou destruir os ovos do dragão para oferecê-lo? Eu vou fazer um adendo pro que o Caio tá falando, que a gente usou o Speak with Dead com o marido morto da dragonesa, e foi uma das partes mais... Foi o Speak with Dead mais engraçado, falar com o morto mais engraçado que eu usei na minha vida, que a gente usou pra fazer um negócio meio da Atena, entendeu? E daí a gente ficou sabendo que essa dragonesa tinha matado a mãe, o pai, a sogra, o marido, não sei quem mais, e ela matou o marido porque o marido tava... Ela achou que o marido tava roubando comida dela. Fim do adendo. E vocês descobriram também que ela mantinha na casa dela uns drakes, né, uns criaturas dracônicas bem mais fracas, como guardas lá da região dela. E pra eles não fugirem, ela arrancou as asas deles. Pra eles não fugirem, então ela arrancou as asas deles e deixou eles lá. E vocês agora, aí, coisa importante, né? No meio do combate, o Skygne, o Lobo das Neves, que acompanha a caravana, caiu. Né, ele foi encarar o dragão, né, tipo, de frente. Só que, tipo, o dragão, ele morde uma vez, mas doído. O dragão morde, dá agarrada, dá patada, rabada, né? Dá azada. Azada. O dragão acabou destruindo ele. E ele morreu. Então, vocês basicamente pegaram o corpo do Skygne e enfiaram no Bag of Holdings pra seguir, pra voltar até a caravana. Então, vocês estão com o lobo no saco. O corpo do lobo no saco. E vocês, então... Vocês passam a noite no que era a caverna do dragão pra se recuperar, que estão bastante cansados e tal. E depois vocês voltam pra caravana. É aquela hora que a gente chega na caravana e eu pensei, olha, eu podia ter teleportado pra cá. Não, mas você só depois você acordou que... É, só depois você vai acordar sabendo. Você precisa... Você tem que dormir numa cama, sabe? Tipo, própria pra isso. Não pode dormir em qualquer lugar pra subir de nível. É verdade. Eu tenho que pagar aqueles incômodos com musiquinha. Você tem que ir numa taverna, alguma coisa assim, sabe? É. Caralho. Aí você acorda gritando Eca e escreve uma magia nova no seu. Então, quando a gente chega, eu vou, junto do grupo, procurar a Meiko, porque a gente precisa trazer os Skygne de volta. Assim que vocês chegam na caravana, né, só para o pessoal que joga com a gente sabe tanta vez, vocês estão no Polo Norte durante o inverno. Por conta disso, vocês estão numa coisa que chama de noite polar. Então, cara, tipo, não tem dia mais para vocês. O sol aparece assim, no horizonte, fica timidamente, dá uma saidinha assim, você vê aquela claridade no horizonte e se encolhe novamente debaixo da terra. Vocês não veem sol já há algumas semanas, então vocês estão na noite polar. É tipo quando você pega emprego de programador. Vira a noite trabalhando, mal vê a luz do dia. E tá assim que vocês chegam aí na caravana, a Spiv vem em direção a vocês. Spiv? Spiv! Ela voando, contornando a cabeça de cada um de vocês, sabe? Cadê o Skygne? Pra vocês assim, procurando. Ela vai atrás do Yori, levanta o bolso do Yori assim. Skygne, você tá aí? Vem cá. Eu boto meu dedo pra ela pousar. Ela senta no seu dedo assim. Eu vou deixar o. Assim, e equilibra de novo. Eu quero ver o Yori dando a notícia. Então. Sabe como. A gente sabe o seu Lobo das Neves? Ele subiu no telhado. A gente vai trazer ele de volta. Onde vocês deixaram ele? No saco mágico. Ai, meu Deus. Ah, então tá tudo bem. Ela sai voando. Eu sou ótimo em dar essas notícias. É
É verdade, ainda bem que ele não tinha família. Não, eu acho que você precisa de um público melhor pra treinar isso. Isso não foi um desafio. Era muito desafiador. Ah, é que eu sei qual é o meu público certo. Vem, vamos falar com a Meiko. Sim. Espero que ele queira voltar. Ufi e Koya, vocês não tinham ido com ele, vocês tinham ficado na caravana, né? A caravana tá acampada fora da cidade, algumas milhas da cidade, e eles foram sozinhos enfrentar o dragão. E você vê eles voltando, né? Você vê voltando o Yori, o Spectre, o Venad e a Zandaluri, o Hajime, que é um garoto que tá com vocês há pouco tempo, e o Lobo das Neves, né? O Skygne, que era o grande lobo, vocês não viram ainda. Vocês querem falar com eles, querem fazer alguma coisa, querem perguntar como eles estão? Sim, vou interagir. Também vou. Ora, que bom que vocês conseguiram voltar. Pelas vestes de vocês, parece que vocês tiveram problemas. Bom, aprendi bastante com você e acho que foi graças a você também que eu consegui me virar no meio dessa neve toda, mas infelizmente tivemos problemas. É, nós temos uma boa e uma má notícia. E quais seriam? A boa notícia é que a gente achou o dragão. A má notícia é que o dragão achou Skygne primeiro. Bom, como ele não tá com vocês, aconteceu alguma coisa? Ele infelizmente não sobreviveu à batalha. Ele subiu no telhado. O Skygne foi um grande herói. Se não fosse por ele, o dragão teria atacado outra pessoa. E só a gente não teria sobrevivido. Ele foi zangado e mordeu o dragão, porque o dragão era um alvo grande. Só que o dragão não entendeu isso muito bem. Só olho com pesar, com um olhar de tristeza pro chão, assim. Falo, bom, pelo menos ele morreu lutando. Sim. Não é por nada não, mas acho que vocês estão confundindo o Skagen. O importante pra ele era não morrer com fome, tá? Bom. A caravana não tem um necromancer, não? Ainda não. eu não peguei esse caminho ainda. Continua assim. Ainda bem. Todo mundo morto andando naquela caravana de morto. É. Né? Todo mundo morto vivo, cavalo morto vivo, puxando as carroças. Resolve o problema de frio e de comida. Eu vou perguntar pra Koya primeiramente se ela não consegue ajudar de trazer ele dos mortos. Eu tô muito preocupada dele não querer voltar. Às vezes ele ficou zangado com a gente e tá mais feliz do outro lado. Por que ele teria zangado com a gente? Porque ele morreu. Eu ficaria zangado com o dragão. Que o matou. A matilha dele não foi exatamente muito boa pra ele, viu? Mas a gente foi uma grande matilha pra ele. Bom, eu não sei, só vou saber se ele decide voltar. Eu não tenho knowledge arcane pra isso, mas eu tenho a impressão de que lobos do inverno são solitários, mas tudo bem. Eu não, acho que eu não tenho como reviver o lobo. Tem? Tem. Se tem uma claraguejinha de volta, você pode rezar pra 10, né, pra trazer o corpo dele de volta, você pode sim. Então é isso que eu vou fazer. Você vai então trazer o lobo de volta? Tentar, tem rolar alguma coisa? Você tem que basicamente preparar a magia de ressurreição. Você não tem ela preparada no momento, porque você não acha que ia precisar, né? Você basicamente tem que, tipo, dormir, rezar um pouco pra Desna pra ela, tipo, te dar a bênção da ressurreição, e aí você pode usar isso nele se você quiser. Não, é isso. Beleza, então se vocês forem pedir pra coleta de volta, precisa de basicamente um dia pra ela se preparar, basicamente. Mas. É, ele não vai apodrecer não, né? Cara, você está num piso gigante, cara. Fica tranquilo. Tá bem aí. Tá bem gelado. Bom, muito recente. No Pathfinder, mas lá no D&D tem magia de preservar corpo e tudo mais. Mas como ele explicou que não tem nada disso preparado, teoricamente não tem, mas... Azedou. No gelo nada vai estragar. Sim, sim. Com certeza. Aí eu descobri também que eu ganhei acesso a uma magia chamada... descanso eterno, que eu impeço pessoas de serem ressuscitadas. O que você quer dizer com isso? Quando o Sandro morrer, ele usa. Ai.
E a Meiko vem até vocês. Então, pessoal, como foi? Como fala com o dragão? Cadê o Skygne? A Meiko, derrotamos o dragão! Yay! Ela vai até você, levantou sua mão. Parabéns, Yori! Você é um grande mago. É, mas o Skygne agora vai ser uma bela tatuagem. Acho que você não sabe disso. Pensando de impressão. Então, o Skygne vai ficar muito feliz com sua empolgação daqui a pouco. O que aconteceu com ele? Daqui a pouco. Daqui a pouco. Ele infelizmente não sobreviveu ao encontro com o dragão. Tipo, você vê a face dela toda feliz e humorada de encontrar vocês, assim, de repente fica cinza do nada, sabe? Tipo, aquela boca mudando instantaneamente daquela sorriso pro sorriso triste. Vocês são ótimos em dar notícias, né? Ele morreu? Por enquanto. Infelizmente. Ela olha pro, mas ela ele olha pegou pro uma bela bocanhada no dragão antes disso. Ela olha pro espectro assim. Não foi culpa do espectro, ele tentou. Ela não tá olhando pra ele com cara de... Ah, tá. Ela olha pra ele tipo meio... Eu vou... Mais uma pessoa que morre na caravana. Eu vou até ela assim... Coloco a mão no ombro dela, né? E já que é história, né? Eu falo... Mesmo que isso tenha acontecido, não se preocupe. Eu tenho certeza que ele não está arrependido do que aconteceu. Ele teve uma boa vida e teve uma morte... Acredito que da maneira como ele gostaria de ter vivido. A boa notícia é que essas preocupações estão ficando cada vez mais distantes. Afinal de contas, nós vamos conseguir trazê-lo de volta também. Ela olha pra Koya. Koya, você pode trazê-lo de volta, não pode? Posso, só que vou precisar de um dia. Se preferir, eu posso utilizar o meu selo mágico. Ele pode fazer isso também. O que você prefere? Deixa comigo. Eu irei cuidar dele. Ok, então, Koya. E ela meio tristonha assim, caminha em direção até o carro dela. Beleza, vocês vão fazer o quê? Vocês vão voltar pra cidade? Ou vão esperar um dia parados aí pra trazer o Skygne de volta? Vamos esperar o Skygne de volta. Sim. É, vamos dar satisfação pro povo lá que teve nossos mortos, né? Vamos, pois é. E acho que o Skygne iria querer voltar também. Oi? Já que a gente vai ficar por aqui mesmo pra fazer passar esse um dia... Eu vou verificar se o perímetro tá ok. Se vai ser um bom lugar pra gente permanecer, como sou o guia. Obrigado, Ulf. Beleza. Olha. Eu vou com o Ulf pra continuar roubando conhecimento dele. Então tá os dois Rangers aí andando pelo mato. Eu gostaria de dizer que eu vou gastar essa noite criando vergonha na cara e vou pedir pro Yori me ensinar línguas. Que agora eu vou falar Irutak, Scald e Chanchi. Poliglota agora? Oi? Poliglota? Ah, então. É, gastar ponto de skill em linguistics. Faz falta, cara. Isso. Chega aí, Spectre! Eu tenho alguns livros aqui. Eles não têm desenho não, né? Não tinham. Eu dou aquela esperada a fundo. Vamos lá. E eu vou aprender meus linguísticos. Então o Yori deve ser o melhor professor do mundo, provavelmente, né? Eu não sei se ele é o melhor, eu sei que ele sabe. Atualmente o Yori fala 14 línguas, cara. What? Que absurdo, cara. Ô Caio, o que eu tô fazendo no perímetro é saber se vai ser seguro ficar aqui, se não tem nenhum tipo de outras criaturas por perto. Rola pra mim sobrevivência. Pode rolar até mesmo da Lura, está ajudando ele, teoricamente. Beleza. Nossa. Beleza. Olha, vocês não encontram quase nenhum rastro de criatura nessa dondeza, sabe? Provavelmente, por aqui ser, digamos assim, as terras do dragão, né? Os hunting grounds do dragão,
as criaturas menores tinham medo de andar por aqui. Então o dragão era, querendo ou não, vamos dizer assim, uma espécie de protetor da região. Porque as criaturas tinham medo de chegar perto dele. E elas não sabem que ele morreu ainda, obviamente. Então, por enquanto, elas evitam a região. Talvez, assim, daqui a alguns anos, quando elas descobrirem que o dragão morreu, pode ser que elas comecem a rondar por aqui. Mas, por enquanto, parece ser um local bastante seguro, até. Fala isso pra ela. Fala, acho que por causa do dragão, as criaturas evitavam esse pedaço. Eu acho que será um bom lugar pra gente passar essa noite. Não digo a longo prazo, mas pra hoje, basta. Não, né? Pelo menos isso. Eu vou... Ô, Caio, eu vou fazer o Read Weather hoje, só pra saber se não vai ter nenhuma tempestade, já que a gente já tá livre de... São 48 horas. Olha, o próximo dia vai ser só um dia frio, nublado, e o próximo também. Não vai ter nenhuma tempestade. Vão ser dois dias frios e nublados, mas nada... Nada extremo. Beleza. Bem, e ninguém tá se perguntando o que, que a gente vai fazer com o véio quando a gente chegar lá? Que véio? Com o... Chamando. O responsável por provocar o dragão e querer botar a culpa na gente? Mas você já sabe quem é? Boa pergunta. Mas a gente sabe que foi ele? A gente sabe que foi um grupo, a gente não sabe que foi ele. A gente provas tem... concretas? A gente tem uma boa ideia de que é ele, mas a gente realmente não tem provas. Então, esse é o problema, a gente chegar lá e falar que é ele... E não ter, né? Prova. A gente pode simplesmente falar que foi um grupo que foi lá e fez isso com o dragão e por isso assumiu o dragão pra cima da tribo. Daí deixar que eles se resolvam. Com licença, meus senhores. Ah, vocês só ouviram... Vocês estão falando de provas? Culpados? Se envolve lá... investigação? É verdade, a gente tem um investigator. Sherlock Holmes. Ora, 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 nós temos Sherlock Holmes. Nossa, bem que a gente precisa ter um detetive. Pera, a gente tem! Mas o que você propõe, Regeval? Contem-me o que vocês sabem. Tentarei bolar alguma coisa. O velho é louco, mal queria assassinar a gente e aparentemente alguém invadiu o local da dragonesa e atacou ela e aparentemente isso foi a causa dos ataques. E, bom, destruiu os ovos dela. Sim. Nós encontramos objetos de origem provável da tribo próxima, Irtak. Perto dos ovos. Não sei se a gente tá com os objetos, a gente mostra os objetos. Vocês estão com objetos? Dá pra ele, né? Fazer uma análise, sei lá. Você acha que esses objetos poderiam ter sido deixados intencionalmente? Ver se tem uma digital, algo do gênero. Vamos pensar da seguinte maneira. Vamos supor que você vai quebrar os ovos de algum dragão por alguma razão. Você deixaria, digamos assim, provas de que você fez isso? Não é muito estúpido de sua parte? Pra ira de um dragão? A não ser que você quisesse isso. Sim. Especialmente pelas provas que a gente achou, assim, se fossem pegadas, marcas, coisas que a gente não pode exatamente controlar, mas eram objetos, eram, sabe, deixados ali, eles não simplesmente caem da bolsa de alguém. A segunda questão é, por que diabos ele queria provocar a ira de um dragão? Por perto aqui não tem outra tribo inimiga, não? Bom, a gente sabe que ele teve uma visão numa torre da última vez. Bom, pelo menos é o que dizem que é uma visão. Quem sabe ele foi contactado por alguém. Ou alguma entidade. Ou alguma entidade. Talvez ele não... Eu estava pensando em uma coisa parecida com isso. Talvez seja alguém que... Ou queira atrapalhar o lugar, ou queira atrapalhar a gente. Bem, precisaremos investigar talvez a casa dele, talvez onde ele fica, para tentar encontrar alguma evidência ligando ele aos dragões. Mas isso pode ser algo interessante a ser feito. Bem, vou dormir com isso na cabeça hoje, vamos ver se eu tenho alguma ideia interessante. Você só tem a cabeça para dormir com isso, Raimundo. <Que brincada. risos> Só tem a cabeça. Ai, que foda. Esperto, esperto. Melhor, você pode devotar 100% do tempo dele. Essa energia, né? Vocês não... Beleza. Yori, você tá aí ensinando pro Spectre a pronúncia correta de Rafinherutak, né? Quando bate na sua porta a Shalelu. Oi, Shalelu.
Yuri, quero aprender. Como você está? Ah, empolgado. O Spectre até que é um bom aprendiz. Aí tô lá eu, tipo, olhando dezenas de livros, assim, tipo, hã? Como foi o combate contra o dragão? Ah, ele começou meio meh, aí depois as coisas ficaram meio uau, assim, e tal. Tipo, aí no final a gente derrotou o dragão. Mas ele levou o Wolf no meio. Você chegou a utilizar a flecha que eu te emprestei? Eu não, ah, então, é... Eu passei ela pra Zandalure. É que, sabe como é, né? Você não me ensina a tirar arcos até o momento só você tirar machadinhas. Então, não era uma machadinha mágica. O Espectro tá lá atrás querendo rir atrás dos negócios, pra ele ficar tossindo. O livro na cara, assim, né? Tipo, eu já tô prestando atenção mesmo na lição. Tô prestando atenção na conversa. Mas, se você me ensinar a tirar com arcos, talvez eu vire um grande arqueiro algum dia. Mas, ó, só pra te contar, não fala pra Zandalure, ela errou. Eu não errei, eu só errei a segunda flecha. A primeira flecha não deu certo. Ela errou. A Shiralu olha assim. Ok. Ok, porque ela errou. Ok, porque você vai me ensinar. Vamos ok, treinar. Porque a gente vai ser o dragão. Vamos treinar a arquearia a partir de amanhã. É importante para alguém como você conseguir utilizar armas quando estiver esgotado de magias. Eu nunca estarei esgotado de magias. Eu sou um grande mago. Ela abala a cabeça assim, sim, você é um grande mago. Grandes magos ficam sem magia também. Ah, tá bom, vai. Mas só porque você vai estar lá. Beleza. Ela sai assim, ela dá uma... um nó pro espectro, assim, aperta direito espectro. Precisamos de pessoas sábias para conversar com os esquimós. É, claro, claro, não se preocupe. Ela sai, assim, do carro e olha em volta, procurando as Zandalure. Droga. Ah, eu vou apanhar. A mentira tem o quê? O quê? Perna do seu tamanho, Yuri. Ok. E você tá em algum lugar específico, Zandalure? Quando você estaria no meio da... Ah, eu provavelmente tô em cima do meu vagão, olhando para o céu e cuidando do meu falcão no momento, que é o que eu tô acostumando fazer antes de dormir, enquanto eu faço algumas flechas. E você vê, assim, sabe aquela cena? Tudo calmo, tranquilo, de repente seus olhos focam na Shiralu ao longe, assim, os cabelos balançando ao vento, e ela andando de maneira imparável, assim, stop em sua direção. Puta... Começa a tocar a música do Eu vou olhar fixamente pro céu e esperar que ela não esteja que ela não continue caminhando na minha direção. Depois eu olho de novo e vejo que ela tá, eu sinto. Muito chateada. Tocando aquela música do Terminator, sabe? Daí ela chega perto de você. Ela te encara assim, de baixo pra cima, olha pro seu falcão. Você realmente tem jeito com aves. Ok. Aconteceu alguma coisa? Posso ajudar você de alguma forma? Você veio que você tava viva? Você sentiu minha falta? Ela não fala nada, ela falou muitas perguntas, ela ficou confusa. bem, eu entreguei para o Yuri uma flecha que eu mantive há muito tempo atrás das minhas aventuras. Uma flecha para matar dragões. Eu soube que ele passou a flecha para você. Sim, ele não sabe usar arcos. Inclusive, acho que seria uma boa você ensinar pra ele, caso ele fique sem magias. Eu farei isso, eventualmente, assim que ele terminar as aulas de idiomas com o espectro. Em todo caso, diga-me, o que achou da flecha? Olha, eu acho que a magia não tava mais muito boa, porque ela não conseguiu passar a resistência do dragão. Eu acertei, mas não aconteceu nada. Ela é meio velha. Eu ganhei ela de uma certa elfa também. Uma meia-elfa, na verdade. Filha de um feiticeiro amigo meu. Quê? Quem? Eu não conheço essa pessoa. Quem era? Blair, né? Aham. O nome dela era Blair. Blair.
Blá. Bom, eu sinto muito que a flecha não tenha funcionado. Se ela tivesse, acho que a gente teria tido uma grande vantagem com o dragão. Bem, em todo caso, de onde saiu esta não tem mais. Uma pena não ter funcionado. Então tinha outra dessa lá no Tesouro do Dragão, mas... Ninguém precisa saber disso. Em todo caso, é bom saber que, mesmo sem a flecha, a marca do dragão, eles são capazes de ferir um dragão. Sem a minha presença também. Devo dizer que, querendo ou não, você é uma arqueira competente, Dandaluri. Eu olho pra ela com uma cara de... Sabe aquele... Dois tipo Dandaluri, não. Dois olhinhos, assim, pequenininho, olhando assim pra ela, tipo, o quê? Tipo, você sente, assim, que como ela, um dos links favoritos dela é dragão, tipo, até agora, enquanto você não matava um dragão, ela não tinha muito respeito por você. Agora que você conseguiu matar um dragão, cara, tipo, você tipo, subiu assim, a categoria dela. Ela tem tipo duas categorias: mata dragão, não mata dragão. Depois, mata dragão. Então ela tem todo um respeito por você que ela não tinha antes, sabe? Eu falo... maneira dela te olhar. Entendi. Eu falo um pouco pra ela... Bom, eu acho que eu tenho que te agradecer também, né? Eu acho, talvez... Todas as dicas que você deu aí em relação ao dragão. Ele ainda pegou a gente de surpresa porque estava debaixo da neve. Então, se você talvez pudesse me falar talvez mais sobre outros dragões que a gente possa encontrar pelo caminho, pode ser útil, né? Pra gente não ser pego de surpresa de novo. Se estiver livre amanhã, enquanto caminhamos em direção à vila, ele conta alguma coisa sobre dragões. Tá ótimo. Vou para minha ronda agora. Tenha uma boa noite. Ela acena pro Falcão novamente e sai andando. Assim que ela sai, eu deito de novo e falo pro Falcão, o que foi isso? Eu fico conversando com ele. Ele fica cheio de virada assim. Sabe aquela coisa? Tipo, nem ele sabe, nem eu, cara. Eu vou passar conversando com ele porque eu tô um pouco surtado, tô meio creeped out. Beleza. Bem, vocês aí dormem, né? Tem a noite de sono de vocês, né? O Wolf, a própria Zandaluri, a própria Shalilu, os próprios soldados da caravana fazem ronda em volta durante a noite pra não ter nenhum problema e tal. E ao, entre aspas, amanhecer, porque não amanhece de verdade, apenas dá uma, fica mais claro o céu, Koya, você começa a sonhar. Rapaz. Tipo, você tá sonhando com a caravana. Deixa eu trocar o áudio aqui. Você tá sonhando com a caravana meio que andando numa paisagem, tipo, gélida. Como é que vocês estão, mais ou menos, estão agora, sabe? Andando em meio às montanhas, né? E vento soprando e tal. Só que diferente de como tá na vida real, que é basicamente... tá frio, mas não tá nevando, não tem tempestade. Tá tendo uma tempestade muito violenta, sabe? Soprando muito violento, caindo neve por quanto é lado. Você vê aqueles flocos de neve caindo pelos seus olhos, assim. Você tá sentindo as suas pernas, já que tá muito gelado e tal. Tá muito frio. Tipo, tá tão intensa a nevasca, você não consegue ver praticamente ninguém em volta de você. Você não consegue ver os outros carros da caravana. E tá muito forte o vento, muito forte o vento. De repente, você vê um vagão da caravana sendo levado pelo vento, pelo ar, assim. Como se um furacão, sabe? E você se segura no vagão, assim, e o seu vagão também é puxado por esse furacão de gelo e começa a voar. E você começa a ouvir uma voz... Uma voz feminina dando risada, meio que tipo, disfarçada em meio à neve. Um... E você, tipo, tenta limpar a neve do olho, assim, pra ver melhor, tentar enxergar alguma coisa. E você consegue ver, meio que formada de neve, assim, em meio ao furacão, uma figura de uma mulher gigante cobrindo tudo, com as garras ela levantadas. Você vê uma mulher feita de neve, né? Totalmente azulada, com umas asas meio demoníacas se prendendo dela. Você vê mais ou menos isso aqui. E ó, rindo assim, as asas balançando com a neve, e ela meio que parece controlando esse furacão gigantesco que tá sugando a caravana. E nesse momento, você acorda. Ave! Eu acordo normal ou acordo assustada? Você acorda suando frio, assim. Levanta e sai da
pra roça e vou ver o que tá acontecendo lá fora, pra ver se tá continua. Assustado. Olha, tipo, as pessoas estão começando a... Os trabalhos de machadas da caravana, tá lá o Kisaka e o Ufa alimentando os cavalos, tá a Chalelu e a Zandalui conversando num canto, você vê lá o Vaynerd e a Meiko fazendo Tai Chi, sabe, tipo, treinando artes marciais. Aparentemente tá normal a vida da caravana. Aí vai até você, a fadinha. Bom dia, senhorita Koya, como a senhorita está? Eu meio com a cara assustada, que eu acabei de acordar com sonho. Eu falo, estou bem. Você está um pouco estranha. Ela coloca a mão na sua testa assim. Está molhado aqui. O que houve? É, eu tive um sonho um pouco conturbado. Você estava lutando contra o bardo? Desculpa, eu deixei falar, desculpa. Conturbado. Aê. Esse personagem foi feito pra você, né, cara? Sei. Eu sou velho, desculpa. Você quer me contar o seu sonho? Ou quer que chame as pessoas pra você contar pra eles o que você sonhou? Não, deixa eu me recuperar um pouco, eu vou... tomar um ar aqui e vou ver o que eu faço. Ok, ela começa a soprar. Tipo, você vê ela acordando tanto quanto diferente, viu, o Zandalur? Você percebe? Uhum. A Koya acordando e... Ela parece estranha ao acordar. Então tá, não já acorda rodando dançando pra lá e pra cá, ela tá parece que estranha. Não é a Koya normal. Ela tá menos alegre do que normal. Exato. Eu vou chegar pra perguntar pra ela. Koya, tá tudo bem? Você tá cansada? Aconteceu alguma coisa? Então, Zandalore, eu tive um sonho um pouco conturbado. Falei certo dessa vez? Obrigado. Sim. É conturbado. E eu sonhei com uma pessoa... com asas negras e meio feita de neve. Nossa, eu acho que seria bom a gente reunir o grupo pra conversar sobre isso antes da gente seguir viagem hoje. Normalmente seus sonhos... Bom, você tem bastante dom pra sonho profético, né, Koya? Então vou ver com seu pouco a galera, chamar a galera pra falar o que eu sonhei. Conclusões. Eu vou... Senta então e come alguma coisa, porque você não tá muito bem. Eu vou reunir as pessoas e você conta pra gente o que foi que aconteceu. Tá bom. Vocês podem trazer o Skyrim de volta também, agora que você já dormiu por as magias. Aham, uhum. É. Tem que fazer o zululu do oratório pra... Enquanto ela tá orando, então, depois que ela toma café, enquanto ela tá orando, tô avisando as pessoas. Já vai todo mundo se reunir de qualquer maneira pra trazer o Skyrim de volta, se ele quiser voltar. E daí a gente avisa que a Koya, tanto que ela sonhou. Quando ela vai me chamar, eu pergunto, é algo muito preocupante? Desta vez? Bom, ela sonhou com, aparentemente, um ataque, alguma coisa do tipo que nós poderíamos sofrer, mas ela não foi muito mais clara do que isso. Acho melhor ela explicar. Ela vai trazer o Skyrim de volta agora essa manhã. Depois disso a gente fica pra escutar o que ela tem pra dizer. Ok. Fico um cara de pensativo, tentando imaginar quais os problemas que a gente pode ter durante a viagem. Então vocês se reúnem aqui num círculo, né? Tipo, a Koya terminou de rezar lá pra Desna e tal. Vocês tiram um pouco do Skyrim da bolsa que vocês estão carregando e colocam aí o corpo do lobo no meio do círculo. Coitado do Pet. E tipo, ele tá, digamos assim... Vocês veem lá as mordidas do dragão, sabe? Tipo, arrancou um pedaço dele. Ele tá bem assim... machucado, sabe? Tipo, tá... Tipo, sobrou pouca coisa dele, porque foi destruído pelo dragão. O dragão mordeu pra caramba.
É, eu acho que a gente precisa ser uma pata no saco. Você coloca a pata de volta aí, né? E a Koya, então, começa a rezar pra Desna, né? Começa a dançar músicas tradicionais parisianas em volta do corpo. Começa a cantar histórias, né? E começa a, tipo, fazer um ritual de ressurreição. Aí, depois de algum tempo, eu acho que Resurrection... Raise Dead, na verdade, que a magia que ela tá usando. Raise Dead. Uhum. Eu acho que tem Cashing Time. De quanto tempo, Stefan? Você lembra? Acho que uns 10 minutos, 10 pelo menos. Depois de 10 minutos dela fazendo todo esse ritual, dançando em volta, batendo palma, cantando, contando histórias sobre o grande lobo do inverno que passou com ela durante várias e várias dias, presos no úmido masmorra do Guilda dos Ninjas, da Frozen Shadows, né, ajudou ela a sobreviver e tudo mais, contou várias histórias sobre ele, eis que, de repente, o céu se abre, né, o céu tava nublado, assim, o céu se abre, e mesmo não tendo sol lá em cima, porque teoricamente é noite eterna, um raio de luz, uf, meio que holofótico, sabe? Foca vocês, especialmente Skygne. E descendo, meio que em volta desse raio de luz, vocês veem assim centenas e centenas de borboletas, de várias cores diferentes, descendo pro raio de luz, assim. E elas chegam aí embaixo e começam a voar de maneira meio... ambiental, sabe, em volta de vocês. Vocês conseguem... Elas vão pousando no nariz de vocês, na cabeça de vocês. Mas a maioria delas vai pousando sobre o Skygne, assim, sabe? Pousando várias borboletas em cima do Skygne, assim, várias e várias e várias. E vai se juntando aquele menor borboleta em cima dele, até que vocês não conseguem mais ver o corpo do Skygne. Apenas aquele bando de borboletas cobrindo o corpo dele. E, tipo, de repente, elas começam a brilhar muito intensamente, como se virassem luz, simplesmente. E elas explodem em luz. Milhares e milhares de pedacinhos de borboleta pra tudo quanto é lado. E quando elas somem, o corpo do Skygne está aí, completamente curado, sem nenhum arranhão, sem nenhuma mordida, completamente são. E ele abre os olhos. Tô lá ansiosamente esperando ele. Ele olha em volta, ele levanta assim, meio que testando as patas dele, tá meio perdido. O que aconteceu? Aí eu vou correr e vou abraçar o pescoço dele. E ele fica assim, o que tá acontecendo? Por que você tá me abraçando? Você não se lembra do que aconteceu? Eu lembro que estávamos no buraco, no meio do gelo, enfrentando um dragão. Você virou brinquedinho de morder do dragão. E de bater, de arranhar, e de outras coisas. Mas isso não é importante. O importante é que você está aqui, são e salvo de novo. Então eu desmaiei, vocês me curaram? É isso? É, quase. Você dormiu. Momento assim, tipo... Fala a verdade, não fala a verdade. Você não se lembra de nada? Tudo que eu lembro é que estávamos enfrentando o dragão. E ele estava me batendo e eu estava batendo nele. Você lutou muito bem, Skygne. E aí, gente? A gente fala ou não? É, foi isso. Você foi curado. O que importa é você tá bem agora. Ele olha em volta assim. Agradeço por ter me trazido de volta. Vocês humanos são bem mais confiáveis do que os lobos das neves. Se eu tivesse chegado ao ponto de desmaiar em combate com meus irmãos, teria me abandonado e me deixado lá para morrer. Agradeço. Então, nós somos uma caravana. Uma caravana significa família. Em havaiano, né? Certeza. Eu tentei não interferir, mas não aguentei. Quebrou o clima de tensão. Eu acho que não, nesse episódio é o caravana significa família, provavelmente. Nirtak, né? E ele tá se lambendo, assim, eu agradeço novamente a vocês por terem me trazido de volta, e a senhora idosa aí por ter usado seus poderes clericais para me trazer de volta. Muito obrigado. E ele, tipo, tá sentindo tanto quanto
acuado com todo mundo em volta dele, assim, ele tá sentindo meio que essa galera tá me olhando, sabe? Virei atrás. Eu bato palma assim, pronto, pronto, nada mais pra ver aqui. A Koya tem uma anúncio importante a fazer pra todos vocês. Eu fico sentada do lado do Sky. E ele, tipo, vai aqui no canto, assim, meio que fugindo da atração. E vocês percebem, deixa eu ver se vocês percebem mesmo, se vocês falam bem, se é esse motive. Que de alguma maneira, o Skyne, ele não esperava que vocês fossem, tipo, trazer ele de volta depois que ele caiu, sabe? Ele achou que, tipo, uma vez que ele caiu, caiu. Mas ele voltou 100% normal, você não... Ele tá um pouco mais fraco. Ele tá um pouco mais fraco, porque quando você morre, você fica um pouco mais fraco durante algum tempo. Depois ele acaba voltando ao normal. Mas ele tá um pouco mais fraco, por enquanto. Mas ele parece que tá, digamos assim... Como eu posso dizer? Um pouco mais calmo do que ele é, sabe? Talvez ele entenda o que aconteceu de uma certa maneira, sabe? Mas ele não tem certeza que ele passou dessa pra melhor. Mas ele parece que tá confiando em vocês um pouco mais do que ele confiava antes. E a meio que tá chorando nesse momento. Ele morre e a gente ganha reputação com ele. E a meio que tá chorando nesse momento. Eu dou um tapinha nas costas do Spectre, vai lá. Eu já estava indo. Pra... Vou lá ficar do lado dela. Então, eu vou aproveitar que o pessoal tá reunido e vou explicar o que você falou pra mim. Que eu tava numa nevasca e apareceu uma forma de uma... Ah, um humanoide, né? No caso, feito de neve com asas negras, com a voz feminina. Caio, pela descrição que a Caio falou, tipo, me lembra alguma coisa? Cara, pode ser tanta coisa. Tipo, é muito, muito genérico. Então, assim, é que eu tô pensando. Vago, mas eu gostaria de dizer que tudo que parece é evil, tá? É. Então, eu posso estar enganado, mas eu tô achando que esse sonho tem a ver alguma coisa com o Wolf que eu ressuscitei. Pode ser, não sei. Uma mensagem do outro mundo é sempre uma... É sempre... São sempre enigmáticas. Vago e não ajuda em nada. Algo mais aconteceu? Ou ela só apareceu e não mais nada? A tempestade, é. A gente tava na caravana, igual estamos agora, só que com uma tempestade muito forte. A nevasca. E... Ela apareceu bem borrado, bem ao longe, assim. Só isso. Eu consigo me lembrar. Olho pro céu, assim. Com sobrevivência dá pra saber se, tipo, tá próximo de uma nevasca, algo do gênero? Olha, dá pra saber assim, a Zandaluri já fez uma previsão do tempo ontem e falou que por enquanto não, sabe? Mas você pode fazer então, como você quiser. Só pra lembrar a todos que assim, eu faço a previsão do tempo pra cada 48 horas, mas se alguém usar magia pra poder mudar o tempo, não vai fazer a menor diferença a previsão do tempo. Ah, então, existem magias que conseguem alterar as condições climáticas. Mas e pela descrição da... Tá pior. Sim, então, eu quero saber se é algo natural ou algo mágico. Pela descrição do sonho da Koya, eu não acho que... Bom, não aparenta ser algo natural. A criatura pareceu bem, bem envolvida no... É que ele descreveu o sonho bem, bem pela metade, né? É. Mas tá beleza. Então, beleza, eu vou confiar na previsão que ela fez. Não vou fazer uma nova. Só que eu vou ter um cuidado redobrado na hora de guiar o pessoal com as carroças. Beleza. Vocês voltam então lá pro local? Acho que a gente volta pra Equiliate. Beleza. Koya, você quer fazer o seu Harrier do dia? Eu quero. Como que faz? Beleza. Então você vai basicamente prever o futuro das pessoas usando suas cartas. Vamos aqui pra... Para um mapa de Harrowing, que é um mapa roxo. E tipo, você basicamente vai até a sua carruagem, tem uma carruagem só sua aí, que é uma carruagem toda enfeitada, cheia de detalhes brasianos e tal, panos, lenços e tudo mais.
Tem uma mesa com uma bola de cristal bonita, assim, e você começa a espalhar as suas cartas lá. Eu tiro um pra cada um ou um pra todos? Você tira 9 cartas, é leitura de tarô, basicamente. Você tá bem arrumando aí, Fael, tá, né? Tô. Beleza. Aquele momento que a música dá um puta no suspense, você fica esperando as cartas. Confio no coração das cartas. Não adianta, estão todas viradas pra baixo, é tudo armadilha. Muito bom, muito bom. E vamos lá. A primeira carta que você vira é... The Teamster. Essa carta significa que alguma coisa... Eu vou fazer a previsão com a Koya, porque a Koya eu acho que não entende o Herald Deck. A Koya que tá vendo pra gente hoje, imagina eu. Que alguma coisa, alguma criatura está controlando outra pessoa. Então, alguém está manipulando outra pessoa cegamente, controlando seus passos a cada momento. Pode ser, gente. É o lobo que acabou de ressuscitar, hein, mano? A segunda carta é The Liar, a mentirosa. Ela representa aquela mulher da tempestade que você viu. Talvez uma grande manipuladora que está controlando tudo que está acontecendo por trás. E ela representa aquela mulher, você tem certeza. Aquela mulher diabólica com asas, pra você é o The Liar. Você não tem a menor dúvida que essa carta representa o The Liar. Aquela mulher. A próxima carta é The Locksmith. Existe um segredo guardado em algum local. Alguma coisa que temos que descobrir para poder avançar, para poder ir adiante. Essas são as cartas do nosso passado. Agora vamos ver a carta do nosso presente. The Jungler. Estamos lidando com forças muito poderosas no momento. E se não conseguimos detê-las, elas podem nos destruir. Se fosse The Jungler, vai ocupado. The Brass Dwarf. Fogo. Essa carta significa que existe alguma coisa, alguma criatura tentando nos ajudar, mas ela ainda não se mostrou quem ela realmente é. Talvez se nós mostrarmos o que nós fizemos, o que nós podemos fazer, ela nos ajude. Ela pode nos aquecer neste inverno tão, tão longo e tão frio. Próxima carta é The Joke. Teoricamente, ela está falando novamente sobre aquela criatura que está sendo controlada. Ela não sabe o que ela está sendo controlada, ela não é uma pessoa inocente. Tem alguma coisa, alguma criatura a controlando por baixo do pano. Nós podemos eventualmente ajudá-la a se libertar disso. E agora, as cartas do futuro. The Desert. No futuro, vamos lidar com um deserto gigantesco. A força da natureza irá nos ameaçar. Provavelmente a grande tempestade que nós vimos será nosso grande algoz no futuro. The Fiend. Existe alguma criatura demoníaca, diabólica, que irá tentar nos atrapalhar. Talvez um diabo, talvez um demônio. Alguém que realmente estará em nosso caminho. Será nosso grande adversário. The Wax Works. Podemos estar indo para uma armadilha. Talvez nós, se continuamos seguindo nosso caminho como estamos indo, temos que tomar muito cuidado. Pois podemos estar indo de encontro a uma armadilha terrível. E como que funciona essa habilidade de Harrower dela? Agora que ela leu as cartas, né? Beleza. Eu tenho que contar basicamente. Isso é coisa que eu nunca lembro. Tudo que você leu aí foi. A gente vai se fuder dessa visão que ela teve. Eu acho que é os ícones, né? Eu acho que é. É o que mais tem? Beleza, é o que mais tem. O que mais tem aí? Escudo. Escudo, tem... Quatro escudos. Então, o escudo, se eu não me engano, é a Constituição, né? Nem ideia. Tem um martelo, uma coroa, um livro...
duas chaves. É Constituição. Então vocês ganharam mais um. Peraí, isso me dá essa destreza. Mais um em dano de armas, basicamente. Opa! Então todo o dano de vocês de armas, especificamente, não de magia, causam mais um de dano por conta dessa leitura de cartas que a Koya fez. É, o escudo da Constituição. Eu também achei estranho, né? Mas é. Eu achei que ia ser alguma coisa relacionada à saúde ou vida. Eu também achei. Também achei. Eu e Yori aqui agora. É, é agora que você vai tacar as machadinhas, cara. Não. Você acha que eu peguei Kickdraw? Você pegou Kickdraw? Aham. Uh-huh. Pera, eu falei besteira. Ah. Em qual parte? Volta. Em qual parte? Guarda as machadinhas. Droga. Guarda as machadinhas. Eu não sei se é mais um pra cada carta de escudo que tem, peraí. Pô, se for mais um pra cada carta de escudo. É, a gente devia ter esperado a Koya aparecer pra bater no dragão. Não, a gente precisa isso não. Pra acertar, não era pra dar dano. Tá. Acho que é só o dano mesmo. Então é mais um de dano pra... durante 24 horas pra vocês. Puxa, machadinho. E vocês, então, seguem em direção ao vilarejo de Iquiliat. Vocês chegam novamente aqui, com a caravana aqui fora dele, né? E os guardas já vão em direção a vocês, né? Tipo, questionar o que vocês fazem aqui novamente. Então vocês veem lá os guardas do portão do local indo até vocês. E eles falando lá em Erutaque pra vocês, a língua dos esquimós. Voltaram para a nossa vila? Não foram expulsos pelo nosso xamã? Nós temos uma grande notícia. Ah não, Vera, eu tenho um grande aprendiz. Vai lá, Spectro. Agora eu vou poder treinar meu Erutaque. Eu chego lá na frente, porque eu já tô falando Erutaque, então a gente matou o dragão. What? Eu baixo a cabeça e vou pro cantinho. Furou os olhos, amigo, que feio. Ele só porque eu sou suporte, né? Eles se entreolham assim. Mataram o dragão? Tem provas? Sim. Trouxe a cabeça? Você quer a antiga ou a nova? Bota as duas aí. Ó, essa aqui foi a de ontem, essa aqui a gente achou. Aí você pega o Bag of Holdings, né, e tira os dragões lá de dentro. E eles olham assim, tipo, impressionados, admirados com o que tá acontecendo. E cara, eles começam... É só gritar, assim, levantar a lança deles, assim, tá com os sinos. Começou a gritar: o dragão morreu, tá? Que o dragão morreu! O dragão morreu! O dragão morreu! E, tipo... Agora a gente sabe de onde que a Xena veio. Essa reação foi melhor agora que o povo de Corvoço. Agora eu sei por que isso aqui chama Jade Regent. A Jade Del Clone, cara. Nossa, você foi longe, Mariana. Tô revelando unidade. Então, eu não peguei isso aí, então, né? Isso, continua assim. Você tá melhor assim. E, tipo, você vê as portas, as casas se abrindo, assim, as pessoas saindo felizes, comemorando, olhando, assim, pra vocês, e os guardas já abrem a porta, eles vão, tipo, entrem na cidade, entrem, gritando pra vocês. O guarda fala umas palavras em comum, assim, sabe, entre, sabe, tipo, pra vocês. E, tipo, aquela multidão de pessoas que veio pra, da outra vez, ameaçar vocês, vem pra abraçar vocês, sabe, pra jogar confete em vocês. Confete não, né, neve? Neve em vocês. No meio desse auê aí, vocês veem o líder da vila ir até vocês, a chefe Naumaki. Desde que vocês mataram o dragão, vocês foram grandes e bravos guerreiros, não esperava isso de vocês. Venham, entrem! Teremos uma grande festa em homenagem aos heróis da vila, entrem! Como eu disse, nós nunca quebramos uma promessa antes. Eu...
pessoal chama pra entrar, mas eu vou ficar meio de olho, tá, Caio? Beleza. Eu vou ficar perto da minha irmã. Tipo, você conhece essa vila, viu, Uff? Você já veio aqui algumas vezes antes. Você conhece a... uma das pessoas importantes da vila, a Dama do Fogo, né? Que é um cargo importante da vila. Ela é sua amiga e tal. E você vê ela passando aí também, né? Ela vai até você. Cadê? Bom, eu vou perguntar pra ela, então, tipo, meio que afastado do grupo, assim, se ela sabe alguma coisa sobre a descrição do sonho da Koya. Se ela sabe que pode ser a criatura. Ela vem, assim, abraça você. Uff! Vocês conseguiram salvar o dragão! Muito obrigado, muito obrigado! Quem tá falando isso? Já vi que não. Ah, tá. A velhinha. Aí você pergunta pra ela do sonho do dragão, ela fala, nunca ouvi falar sobre essa mulher. Não conheço, não é parte das lendas da minha vila. Não conheço. Agradeço, dou um abraço dela, tipo, respondendo ao abraço dela, na verdade. E pergunto como é que estão as coisas por aqui pela vila. Vocês saíram há 3 dias atrás, mais ou menos. Desde então tá tudo calmo. O dragão não atacou mais, acho que vocês foram os responsáveis por isso. As pessoas estão um pouco arredias, um pouco amedrontadas, mas... com o fim do dragão, tudo acabou. Estamos em paz, finalmente. Os espíritos ventos nos ouviram, muito obrigado. Tá lá, joelho, assim, tá muito feliz. Cadê o velho, Caio? Eu vou falar com o Vayner, com o pessoal. Pessoal, eu sei que a gente deveria ter resolvido isso antes, mas... eu acho que talvez seria bom a gente contar quais são os nossos planos pra líder da cidade. Afinal de contas, ela ajudou a gente. A gente tem planos? A gente não pretende investigar o velho? A gente pretende investigar o que aconteceu, não precisa falar que é ele diretamente. A gente não sabe se foi ele, se foi ela, se foi a velha, se foi um aleatório, pode ser qualquer um. O Hegerval disse que queria investigar a casa deles, e se a gente vai começar a fazer esse tipo de coisa na cidade, seria bom que, sei lá, alguém soubesse. Sim. Vamos lá. Então, ok. Eu tô rolando Sense Motives na geral, cara, só tô de olho. Cara, a galera tá eufórica, assim, sabe? Brasil ganhou a Copa do Mundo, o Brasil é feio. A galera tá eufórica, dançando, cantando. Eles tiram uns tambores tribal, começam a bater. Você vê a velha, o pessoal lá indo matar os poucos carneiros que eles sempre fazem comida pra você, um grande banquete. Você vê o cara pescando, tirando uns peixes do lago pra fazer comida. Eles estão preparando uma grande festa em homenagem a vocês. Por onde vocês passam, o pessoal vai gritando alguma palavra em Erutaki que significa... Matador de dragão, sabe? Araha, araha, pra vocês. Então, uma felicidade assim que vocês nunca viram. E parece muito verídico, assim. Se você sente motion, tá dizendo que eles estão assim em êxtase. Também, pelo que parece, o dragão devia arrastar pra caramba com eles. Ele tava atacando faz um tempo. Tá, o que você pretende fazer exatamente? Hegerval, qual o plano? Jogar na cara dele. Bem, vocês podem fazer de maneira sutil, indo sozinho encontrar a pessoa, ou podem comunicar aos líderes da vila. O problema de comunicar aos líderes é que se eles estiverem envolvidos, eles podem avisar a pessoa. Você acha que a líder estaria envolvida, afinal de contas ela tentou ajudar a gente? Tem 2 líderes na cidade, tem essa mulher e tem a outra mulher ali. Tem a Belinha e tem a outra líder, né? Tem 2 pessoas. Eu tô falando da senhora que ajudou a gente, não a velhinha. Ela parece confiável, acho que você pode conversar com ela. Porque, tipo, por mais que a velhinha tenha ficado do nosso lado, quem realmente deixou a gente ficar na cidade foi a líder da cidade. Bem, com o que você quer falar então? Qual é a ideia de vocês? Eu acho que, tipo, se a gente realmente for tentar fazer alguma coisa na cidade, a gente deveria informar pelo menos a líder que ajudou a gente. Afinal de contas, se não fosse por elas, a gente teria dormido ao relento aquele dia. E, de qualquer forma, se a gente tá fazendo isso pela cidade, seria bom que alguém da cidade soubesse, senão, do que adianta? Ok, então. Vamos conversar então com a líder. Enquanto vocês estão aí conversando com as pessoas, né, a Meiko tira o chamichém dela e começa a tocar junto com os carinhas aí. E beleza. E vocês encontram a chefe da cidade. Ela tá lá, tipo... acompanhando os preparativos do festival, assim, tá lá meio que dando ordens às pessoas e tal. O que vocês fazem? Qual que é o nome dela mesmo? É... Nalvanak. Ei, chefe Nalvanak!
Ela vira: "Oh, grandes guerreiros, matadores de dragão." E grande mago! Aqui devo a honra de dialogar com vocês nesse belo dia. A gente pode conversar com você? A gente tem um assunto meio importante, mas seria bom que a gente pudesse falar a sós. Venham até minha torre. Ok. E alguém pode ter spell de detectar mentira no grupo? Ah, isso é com o pessoal mago. Aliás, não, pera. Não entendi nada, agora já tá bom. Oh, wait. Pessoal mago, gostei dessa. O mago de Araki. Já leva junto, né? Ah, é, vamos lá. É um grande mago, ele não é muito esperto. Isso é grande. Não, assim, ele é pequeno, só que ele é grande num... ser mago. É o problema de você pegar muita inteligência e pouco wisdom. Ela leva vocês até esse local aqui parece ser a torre dela. É uma região de pedra aqui na vila, né? E são todos lá. É um lugar bem simples, assim, no chão mesmo. Tem uma mesa pequena aí onde tem uns copos de cerâmica bastante rústico com uma bebida quente forte aí. Ela pega um pouco, um brinde aos nossos salvadores e bebe um pouco daquela bebida. Antes da gente entrar, eu falo pro Radmir: "Radmir, você é difícil que ninguém vai atrapalhar a gente. Ou seja, fica aí fora." Pode deixar, ninguém vai me ver. E aí você não vê mais ele. Ok. Ah, a gente tá sozinho? Só tá vocês seis aí, mas a mulher. Tá, pessoal, vocês querem falar? Tá, eu falo. Todo mundo olhou pra você assim, ó, balançou a sua cabecinha. Querem falar o quê? Eu não falo de ataque. Eu não falo, eu não sou a pessoa das interações sociais, entendeu? Essa aqui fala comum. E quebrada, mas fala, chefe da vila. Ah, senhora chefe Novanak, a gente tem um assunto meio sério pra tratar com você. A gente acha que quem quer que tenha, ou que quer que tenha feito o dragão atacar a vila de vocês, foi causado por alguém aqui na vila. E a gente tem uma suspeita de talvez quem seja. Como assim? Por que alguém da vila teria a ver com isso? Explique-se melhor. Ah, lembra que algum tempo atrás eu te perguntei o quanto você confia no seu xamã? Enquanto ele fala isso, eu tiro os negócios, as provas de dentro da bolsa mágica e jogo nos pés dela. Então, encontramos isso lá no Caveiro do Dragão. Aparentemente, alguém da vila esteve lá e destruiu os ovos da dragonesa. Foi o que acabou causando o ataque dela, a fúria dela, e foi o que fez ela vir até aqui. Isso é muito grave. A pessoa que fez isso pôs em risco toda a nossa vila. Pois é, e é por conta disso que a gente gostaria de pedir permissão para poder investigar o que aconteceu. Se a senhora deixar, a gente gostaria de talvez, sei lá, investigar algumas casas ou tentar entender quem foi o culpado por isso. Essa pessoa ainda pode estar aqui e ela ainda pode causar problema pra vocês. Vocês têm toda a permissão que eu posso dar pra vocês, fiquem à vontade. Mesmo que a pessoa que acabou fazendo isso talvez seja uma pessoa que você se importe? Os espíritos do vento dirão se ela é culpada ou não. Encontre o culpado e veremos o que acontece com ela. Faremos o nosso melhor. Eles veneram aqui o espírito do vento, cara? Oi? Eles veneram o espírito do vento aqui? Eles veneram os espíritos de maneira geral, mas aqui o do vento especificamente, nessa vila aqui. O xamã é, digamos assim, né, mais ligado ao espírito do vento. O xamã lá, o... Que os espíritos do vento os protejam e os guiem, e que vocês encontrem o culpado, e que ele pague pelo que fez na nossa vila. Obrigado. Por falar nisso, você tem notícias do xamã? O que ele andou fazendo nesse meio tempo? Ele estava comungando com os espíritos do vento, até onde eu sei. Talvez possam encontrar na casa dele. Você pode nos indicar onde fica? Sim, ela aponta pra vocês. Aqui, na outra torre da cidade. Ok. A gente deve dar uma passada por lá. Você sabe se ele tá lá dentro agora? Não sei dizer. Tá, a gente vai dar uma investigada. Mas de qualquer forma, obrigado. Sua liderança aqui é uma inspiração pra todos nós. Vocês são uma inspiração pra todos nós por terem acabado com o dragão. Fizemos o nosso melhor. Além do que, você foi muito legal com a gente. A gente não podia deixar vocês na mão. Eu vou tentar empurrar o Yori pra cima dessa mulher, porque parece que ele tá meio apaixonadinho. Eu só tô usando bluff. Funcionou em mim.
Beleza. Tá, tipo... Eu explico pra quem não entendeu, mas... Eu falei mais ou menos onde a gente tem que ir depois. Vocês saem daí. E continua aquela grande festa em volta, as pessoas comemorando e tal. E vocês podem ir em direção àquela torre. Pessoal, o que a gente faz? É, a gente tenta entrar em stealth ou a gente simplesmente bate e entra? Chuta a porta. É, eu acho que a gente não precisa chutar a porta. Vamos, podemos ser mais educados. É, então... Soquem a porta, né? A gente destranca a porta e chuta a porta. Não, por um momento é civilizado, mas eu acho que civilizado é só meio conceituoso aqui. Não seria um problema a gente invadir dessa forma? Até então ele é só um suspeito, ele ainda não é o culpado. É, e vocês se lembram do... Do que a Coia... Do negócio da Coia? Sim. A carta da... Uhum. Da piada. A pessoa que tá fazendo as coisas não sabe o que tá fazendo, então... Ele pode estar sendo controlado, né? É... Zandaluri, você consegue entrar lá sem ninguém te ver? Ou oh, Ulf, não sei. Bom, acho que a gente pode tentar. O pior dos casos, a gente grita, bota fogo em tudo, corre, tenta matar alguém. Daí vocês entram. Se precisarem de ajuda, talvez eu consiga ajudar vocês em algumas coisas. Dando a volta nessa torre, tem janelas, alguma coisa do gênero? Olha, tem algumas janelazinhas assim. Nada muito grande, porque eles têm que proteger do vento, mas tem algumas pequenas aberturas em volta dela, assim. Eu vou tentar chegar até essas aberturas, se for de fácil acesso, e tentar chamar por ele novamente, sem fazer nenhum tipo de invasão. Beleza, você chama ele pela janela, então. Sim. Olha, ele em si não aparece, mas aparece essa pessoa aqui no lugar. Deixa eu pegar essa pessoa aqui... Que ela olha assim, ó, oh, vocês, grandes caçadores de dragão. Chamou, tá podendo, hein? Ela veio falar com a gente? É, pela janelinha. Pela janelinha, ela tá olhando pela janelinha. Ah, vocês, grandes matadores de dragão. É uma honra conversar com vocês. A querem comigo ou com meu mestre? Seu mestre está? Não, ele está rezando nos altares do vento, no momento. Você sabe se ele vai demorar muito? Às vezes ele demora dias lá, enquanto reza para os altares do vento. Será que você não poderia levar o... Tá bravo, hein? Será que você não poderia levar o nosso colega lá, gente? Tem uma coisa meio urgente para falar com ele. Eu dou um cutucão assim no... No espectro. Vai treinar só ali, velho. É, eu preciso conversar muito urgente com ele. Ficou desconcertado. Bem, eu posso levar você até o altar do vento. Fica no topo da colina, da montanha. Eu ficaria muito grato. Bem, acompanhe-me então. Prepare-se, é muito forte o vento lá em cima. Eita. Já que a gente vai subir, as carroças vão ter que ficar, certo? Sim, elas estão aí no meio, vão só pra onde... Uf, será que você não pode acompanhar ele? Por algum motivo eu falei assim, será que é aquele negócio do vento? Eu vou combinar com os espíritos do vento hoje, olha só, talvez seja hoje. Caio, é longe daqui esse lugar? Cara, ela aponta lá em cima, tá vendo? Lá em cima, você tá no meio da montanha. Lá em cima da montanha, você vê o que parece ser uma pedra um pouco maior, sabe? Tipo... É tipo o Stonehenge, isso aqui mais primitivo. Lá é o altar do vento. Entendi. Ela pediu pra mim acompanhar ele, acompanha, falo que sim, tem como. E arrumar um lugar pra elas baterem as carroças, até a gente voltar. As carroças, elas, tipo, entraram dentro da vila, né? Tipo, elas estão entrando aí. E você tá vendo as pessoas lá, agora sim, olhando com curiosidade as carroças, sabe? Cheirando os cavalos, que, tipo, não é tão comum pra eles cavalos aqui. Né, tem uma meio que cheirando uma rena ali do lado, junto com aquela era e tal. tem dois túneis aqui nessa vila. Tem esse túnel aqui, que sobe. E esse túnel aqui que desce. Esse que desce,
é pra uma cisterna, onde eles guardam toda a água da vila. Fica lá no fundo do subterrâneo, pra que quando fizer muito frio a água não congele. Então ela fica lá meio no subterrâneo, na cisterna da vila, onde eles guardam a água. E esse túnel que sobe, né, ele vai subindo por dentro da montanha até chegar no topo da montanha. É um caminho sinuoso, né? Vocês levam aí facilmente uns 10, 15 minutos pra conseguir chegar no topo da colina. Esse, você tá vendo isso aqui, o túnel que escala dentro do gelo. E cara, no alto da colina, o vento é muito mais forte do que embaixo, sabe? Muito forte. Então, tipo, se vocês estivessem de chapéu, teria que segurar o chapéu aí. Mas vocês não estão, nem o espectro, nem o Luffy. Mas o cabelo tá voando, assim, muito vento, muito forte. As roupas de pele de vocês sendo levadas pelo vento, assim. E lá na frente de vocês, a mais ou menos uns 100, 200 metros, tem o que parece ser um altar, que é uma mensagem de Stonehenge primitivo, onde tem algumas runas, erutaki, esculpidas, e alguns objetos de caça e tal. E a mulher coloca a mão na frente pra tapar o vento. Lá na frente! É o altar do vento! Vamos, vamos! Proteja meu rosto com a mão também. E vou tentar seguir ela da melhor forma possível. E vocês, depois de tipo... Cara, se vocês demoraram 15 minutos pra conseguir subir até em cima, é mais uns 15 pra andar 200 metros pra chegar até lá. Porque é muito forte o vento aí, nessa região. Né, o altar do vento, ele é construído no local que mais venta na vila. Exatamente pra a comunhão com os espíritos do vento ser maior. Então é um lugar que venta muito aí, tá? Fica bem naquela corrente de ar pesada. E vocês chegam nesse altar do vento aí, né? E cara, nem sinal do homem, do velho, do xamã. A mulher fala, ele era pra estar aqui! Ele era pra estar aqui rezando, acompanhando com o espírito do vento! Onde será que ele está? A gente consegue enxergar, cara? Ou tá tipo meio difícil de ver? Dá pra enxergar. Não tá em neve, tem só vento, sabe? É tá, mas falar, tipo... Abre o olho, mas dá pra enxergar grande. A região, vocês estão no topo da colina. É razoavelmente. Não é absurdo de grande, mas é razoavelmente grande, sim. Vou procurar rastros. É possível? Rola sobrevivência pra mim. Sim. Caio. Eu vou... aproveitar, então, o poder do espírito do vento, eu vou jogar controlar os ventos. Rapaz! Ô Caio, só pra falar que enquanto o povo tá lá em cima procurando esse cara, eu tô invadindo a casa procurando tudo. É que ligeira. eu quero criar uma área aqui de calmaria pra poder pro Luffy procurar melhor. Acho que esse vento aqui, qualquer coisa que tenha, pode ser que o vento atrapalhe tudo. Então, cara, com esse vento soprando tudo aí e tudo mais, né? De repente, para. É como se tivesse uma bolha surgisse e parasse todo o vento de uma vez. Fica calmo, fica aquela brisa suave, assim, devagarzinha. Eu me ponho em posição, tipo, de combate, como se tivesse acontecido alguma coisa fora do normal, que eu não tenha visto que ele tenha feito isso. É, você viu, tipo, eu realmente falo umas palavras chamando pelos espíritos do vento. Só agradeço. E pra acalmá-los. A moça que tava aí com vocês, ela olha pra vocês. Puta demais. Você realmente tem uma ligação muito forte com os espíritos do vento. Espectro, senpai! É. Ela fica puta. Os espíritos do vento são apenas um dos que eu posso me comunicar. Já que vocês os veneram tanto, eu resolvi que hoje seria uma seria importante eu estar mais comunicativo com eles. Afinal de contas, estamos aqui para ajudá-los. Ela tá assim, olhando pra você assim, tipo, esse cara é bom. Tá olhando assim. O meu mestre faz isso, mas o meu mestre é um velho de 80 anos. Esse cara aí, jovenzito, fazendo isso. Eu não chego nem perto disso. Mas o que eu faço é uma cloud fog. Não chego nem perto disso. Ah, cara, eu vou me dar um buff também, vai. O que encontrou, Uff? Pera, deixa eu falar o buff dele. O que você vai fazer, Fal? É o Valente Flight. Tipo, de repente eu começo a ficar mais leve e... meus pés começam a ficar deixando de tocar o chão às vezes. As pessoas estão em polvorosa, essa galera é muito mágica. As pessoas da vila. Tô começando a ficar com medo de vocês.
Ulf, olha, rastros mesmo, você só encontra rastros entre a, digamos assim, a saída do túnel para onde vocês subiram e esse altar do vento. Mas enquanto você procurava aí, tipo, olhava com afinco e tudo mais, você encontra o que parece ser uma região que quando tava ventando muito não dava pra ver direito, né, porque o vento tapava, mas parece que tem um buraco aí no meio da, de cima da colina, tem um buraco, uma fenda no gelo. Olha pra essa fenda aí, pô, é algo natural ou foi escavado? Olha, você, tipo, enfia a cabeça na fenda pra ver melhor? Primeiro, põe a mão, vê se, tipo, não tem nada. E sim, coloca a cabeça pra olhar. Olha, você enfia a mão passa, assim, tipo, parece ser profundo aí o local. Aí você enfia a cabeça, cara, tá meio escuro aí, não dá pra ver direito. Mas parece que é um grande poço que vai até lá no fundo, até lá embaixo da montanha. Tipo, pode ser que seja uma coisa natural, mas você acha que de alguma maneira foi trabalhada, sabe? Foi. Dá pra saber se alguma coisa deslizou aqui, tipo, como se fosse um escorregador, tá ligado? Aparentemente não, aparentemente é um buraco, uma fenda, que abre uma grande câmera, sabe? Tipo, é um buraco mesmo, um rasgo no gelo e cai numa grande câmera ampla. Então, tipo, se alguma coisa caiu, caiu lá embaixo e você não consegue ver o fundo. Tá, mostro pra ele a fenda que eu tô vendo e pergunto se pode ser algum tipo de passagem. Pode ser algum tipo de passagem, deve levar a alguma outra sala. Seria bom se a gente pudesse chamar o resto do pessoal. Ficar entrando em buracos assim, sozinho, não é uma boa ideia. Cai, tipo, buraco parece que ele cai ou ele é uma descida mesmo mais boa? Tipo, saber se toma dano de queda, alguma coisa assim. Ele é um buraco e ele abre uma câmera ampla, basicamente. Ele é só como se uma porta, digamos, uma porta na horizontal. Tá, Quem tá com a gente? Só eu. Você não sei. Tá em cima, eu acho, Fael. Ah, você então? Tá... Eu não sei, acho. Só tá eu e o Mago, ó. Só tá você e o... Ah, então tá beleza. O Ulf e o Spectro. Zandaluri, na casa dele, você encontra... Não encontra nada assim muito suspeito. Você encontra basicamente alguns livros em Erutak, você encontra coisas pra fazer poção, sabe? Tipo, um diário dessa mulher aí, da Glutuk, que é a... Parece que é a aprendiz dele. Peguei nada que seja suspeito, sabe? Nada muito estranho. Parece ser uma casa normal de alguém... um membro do clero, digamos assim. Um membro do clero um pouco mais primitivo. Mas nada muito estranho. Tá, eu peguei o diário dela então, pelo menos. Rolando um search maior na casa e realmente não acho nada. Não acho nenhuma coisa oculta com desarme trap, nada. Parece que não. Parece que a casa dele não tem nada demais. Parece ser uma casa normal. Você encontra, por exemplo, que ele parece que a gente não fica na casa dele, né? Teoricamente, ele fica a maior parte do tempo comungando com o Espírito do Vento aí no altar. Ele vai pra dormir na casa dele só, sabe? E olha lá. É, comungando naquelas, né? Depois dessa passagem aqui... Sabe-se não. Teoria. Eu vou subir correndo, então, pra encontrar... encontrar a privada. Verdade. Eu vou subir correndo e encontrar as pessoas lá em cima. Tipo, o pessoal tá descendo, né, e vocês encontram no meio do caminho, basicamente. Tá todo mundo junto aí, eu acho. Não encontramos eles lá. É apenas uma passagem meio estranha, que não arriscamos entrar. Preferimos chamar todos. Bom, você fez bem. Melhor a gente ir, pessoal. Um detalhe importante, Ulf, é que rastros de pegada você só encontrou entre o altar e os túneis, basicamente. Você não encontrou nenhum rastro indo pra aquela fenda. Uma então, pegada. Eu falo isso então, falei, ó, apesar de ter essa fenda lá, aparentemente não teve rastros de humanos indo até lá. Os rastros que eu encontrei foram todos humanos, certo? Ah, deve ter algum outro bode, mas em geral é humano, sim. Certo. Só apenas rastros de humanos só entre os caminhos e no próprio altar. Não encontrei nenhum tipo de rastro naquele pedaço.
Bom, talvez olhando de perto a gente consiga descobrir mais coisas. Talvez... Bom, não sei se vocês têm alguma magia pra achar pessoas também, pode ser útil. Ah, não. Locate object só. Grande mago, uma ova. Ei! Eu tô voando, tá? Ele tá mais alto que todo mundo no momento, ele tá voando acima da cabeça de vocês. Ah, vamos seguir. Tô com o Detect Magic ligado. Beleza, então vocês atravessam... Tá todo mundo aqui? O túnel aí. Ah, vocês querem que a Gluku que tá com vocês ou ela tá dispensada? Ah... Vem com a gente. Ok, seguirei vocês. Ah, já que é pra castar buff, eu também vou castar uns em mim aqui. Por um acaso, um deles também é Overland Flight. Yay! Agora você tá... vocês vão ficar brincando de quem tá mais alto? Quem quer? É uma hora por nível. Team Flyer. deixa eu ver... Tá, eu gerei algumas magias. Vocês são um grande guerreiro. Só que não. Algum de vocês tem corda? Pode ser útil na hora que a gente for verificar a fenda. Ah, mas o cara tá voando, né? É, e quem não voa, faz como? Ah, então eu gasto meu spell também, ué. A gente cai com estilo, cara. Vocês podem cair com estilo. Eu welcome, não. Ah, aí vocês descobrem que era banheiro mesmo. cai com estilo, né? Pior é que... Cara, isso aqui é triste. Você tá caindo devagarzinho. Você tá vendo a massa. Caindo devagarzinho. Você tá vendo. Você tá caindo devagarzinho. Não pode fazer nada. Você tá caindo devagarzinho. Câmera lenta. E vocês sobem aí novamente, né? Do topo da montanha. Novamente atrás do vento. Eu acho que tá... Eu acho que a sua magia de controlar o vento ainda continua aí, Stefan. Dura bastante, eu acho. 10 minutos por nível, eu acho. Control Winds é 10 minutos por nível. Então, tá aí. 90 minutos. Então, era pra ser o pico do vento, era pra ser o lugar mais ventoso do local. Tá tranquilo. Agora tá é o pico do vento que não tá tão vento assim. Exato. É o pico do não vento. Vamos lá, o que tem no corredor, nas coisas que a gente conseguiu descobrir alguma coisa que o Wolf não viu? Vocês não estão no corredor, vocês estão lá em cima, vocês estão lá no negócio. Então a gente tá indo pra lá. Vocês estão andando no corredor, não sei o que vocês estão fazendo. Ah, a gente tá indo em direção às coisas. Eu tô meio perdido aqui. Mas eu tô com o Detect LED Magic ligado. Ô, Kai, desculpa, eu entendi a pergunta que você fez. Então, vocês subiram lá em cima, né? Certo. Pleonasmo, total, e começaram a procurar coisas ou procurar no corredor as coisas? Esse túnel de gelo. O corredor é o que dá a parte lá de cima, é isso? É um túnel de gelo que leva até lá em cima. É que tá. Eu não achei nenhum nome legal disso. Essas pegadas, vamos supor, da entrada, que seria o comum de todo mundo, até o altar. Isso. Ok, além disso, tipo, além desse caminho, tem mais pegadas? Pra fora do corredor não tem. Ninguém, tipo, vai aí pra cima e vai pro outro lugar, não se pautar. No corredor tem uma milha de passos muito grande, de pessoas que vão e entram aí e tal. Você quer tentar seguir os passos no corredor? É, só se fosse levar pra um outro caminho que não fosse a entrada. Quer tentar? Rola a sobrevivência aí. Porque, tipo assim, se o caminho for, se os rastros forem entrada, altar, não faz sentido procurar. Agora, se for altar pra outro lugar, aí sim. Então, pode rolar. Pera aí, rapidão, acho que eu me perdi nas telas aqui. Pronto. E agora também tem um... 27. Não, esse aqui não ajuda. Olha, Ulf, o túnel começa aqui, né, tipo, na vila. E ele sobe até lá em cima, até perder de vista aqui. Mas, em algum ponto, mais ou menos aqui, ó, nessa região, onde tem esse cotovelo do túnel, parece que tem alguns passos em direção à parede. E desaparecem. A parede? Uhum. Pensando, tipo... pensando como se fosse a planta desse lugar. Aquele buraco tem relação com essa parte da parede, como se tipo fosse uma passagem secreta? Olha, é possível. Você não tem muita noção, porque você tá meio perdido aí, mas é possível que sim. Tá, reúne o pessoal e fala, ó, encontrei essas pegadas e levam até a parede. Pode ser algum tipo de passagem secreta ou aquela fenda pode ter alguma coisa a ver com essa parte. Tem alguma magia aí?
nenhuma magia. Não sei, um perception na parede, tipo, a parede é um porta-fundo, alguma coisa assim. Eu vou procurando por armadilha, tá? Só pra avisar. Beleza, Zandaluri, você percebe que, tipo, você vai batendo em volta da parede, assim, cheirando, dando umas batidas com a mão pra ver se tá oca, e realmente parece uma parede de gelo oca aí, tipo, não é gelo ou a rocha ou gelo sólido. Aparentemente tem uma presença secreta aí sim. Beleza, eu falo pras pessoas, olha, essa parede aqui é falsa. Talvez, deve ter algum mecanismo pra gente poder entrar. Ou usa brutalidade, é o seu estilo. Vai ser meio difícil quebrar isso daqui só com flecha, mas... Não, o Wolf aí, pô, o cara é guerreirão, pô. Calma, deixa eu fazer uma pergunta, Caio. Oi. Pergunta é Robson aqui fazendo. No Pathfinder, outras classes conseguem fazer, tipo, operar mecanismo, coisa do gênero, que seria exclusivo de ladino, igual é no AD&D ou tem, não? Você tem que ter a perícia. A skill, a perícia. A skill. O ladino, ele é melhor que todo mundo, porque ele é o único que percebe armadilhas mágicas. Pessoas que não são ladinos não podem perceber armadilhas mágicas, mas ele não consegue, sem problema nenhum. Mas tem alguns arquétipos sim. De ranger e de outras classes que você que pega isso de armadilha. Uhum. Mas você perde coisas pra você poder ganhar isso como bônus na classe, por exemplo. Eu, na verdade, não ia nem procurar a armadilha em si. Eu ia ver se conseguia, tipo, acionar a porta, tá ligado? Acionar a passagem, no caso. Vocês acham que é só empurrar? Que é meio deslizante, você tá meio escondido na neve, você dá uma batida assim e encontram lá uma saneta, digamos assim. Todo mundo pensando no jeito de abrir a porta e sair empurrando. Quebrando a cabeça. E, tipo, vocês abrem a porta, assim, fazer aquele barulho de uma coisa pesada se arrastando. E Zandaluri, surge um outro corredor aí, só que bem menor, bem mais curto que esse aí, logo à frente de vocês. E antes de você colocar o pé, você olha pra baixo e você percebe que essa neve tá estranha. A neve do chão, sabe? Poxa, Caio. As pessoas um pouco ali pra trás, pra não irem, eu aponto pra neve no chão, essa neve não tá normal. Caio, a garota tá com a gente ainda? Tá. Ei, você sabia dessa passagem? Não. Nunca ouvi esse túnel antes. Quem sabe se ela tá falando a verdade? Então alguém tem pra detectar mentira aí? Senti motivação. Caio, isso aqui rola pra nós aí. Rola pra nós aí, Caio. Espectro Vayner de Coia. Olha, ela parece bastante franca. Rola só nome pra caramba. Ela parece bastante verdadeira. Beleza. Nem eu acho que ela tá muito francesa, talvez possa ser mentira. Ai, que bosta, hein? Caio, o que tem a neve no chão? Eu até peço pra alguém dos magos olhar pra ver se tem alguma armadilha mágica aí embaixo, mas eu acho que tem... Ah... Tá, tipo, tem alguma coisa de magia? Conjura Detect Magic, você não sente nada mágico, né? Ah, eu não sei, alguém tem um bastão pra fofar isso aí, pra ver se... Sei eu lá. Vou tentar desarmar. Beleza, então rola aí um Disable Device. Beleza, você não conseguiu desarmar, mas você tipo, vai tocando aí com a sequência de ladino, começa a cair um pouco do gelo e você percebe que parece ser um grande buraco aí, basicamente. E tipo, cai num poço bastante profundo. Não, eu não consigo desarmar isso daqui não, mas aparentemente é pra gente cair no buraco, né? Porque é pouco imaginativa essa pessoa. Caio. Oi. Eu vou disparar a armadilha. Como que você vai fazer isso? Vai pisar e vai continuar flutuando. Vou pisar e deixar o buraco abrir. Beleza, então o espectro... Deixa eu ver se eu acho uma música aqui. Música de sapateando, sabe? Ele vai sapateando aí sobre a... A neve, né? E vai começando a cair todos os floquinhos de neve. E, cara, era um buraco bastante profundo. Era um buraco de 50 feet. Era um buraco de mais ou menos uns quase 25, quase 30 metros, basicamente. E no fundo dele tinha spikes. Tinha aquelas lanças. Então era uma armadilha bastante dolorosa. E tipo, você vai sapateando bastante aí e desarma a armadilha completamente, vai caindo tudo, mas tá voando, não tem problema. E vocês veem agora quais são as regiões que conseguem passar sem medo de ser feliz. E aí, Flight?
Beleza, a gente continua. Eu continuo procurando por armadilhas. Agora eu tô realmente me sentindo um espírito protetor, sabe? Vou voando assim, quebrando o chão. Olha, bem, começa a ficar escuro. Esses túneis que vocês andavam antes, eles eram túneis que os esquimós utilizavam. Então eles tinham algumas fontes de luz presas nele. Agora vocês estão entrando num túnel completamente escuro. Tirando a Zandalure, que enxerga no escuro. Tá, tipo, eu coloco o light em uma varinha. Então o Yuri tá iluminado, é isso? Você fala Lumos. Luz? Você fala Lumos e daí a varinha agora tem luz. Lumos. Zandalure. Vaynard. Kai. Oi? Tinha duas Zandalures pra mim. É, eu. Tira o controle das Zandalures de mim, senão eu vou ficar com a visão dela. Beleza, já resolvo isso. Spectro. Koya. E Ulf. Vocês estão enxergando um pedacinho pequenininho aqui, em cima? Ah, sim. Todos sim. Estão? Quem que é essa pessoa na nossa frente? É a... Calma. Garoto lá? Não é, calma, já descrevo pra vocês. Ah, tá. Pera aí que eu vou consertar a visão da Zandalure. A Zandalure consegue enxergar até o fundo? Ah, a visão dela é longe. Não, porque tem uma parede aí, mas tipo, se não tivesse, ela conseguiria, provavelmente. Ainda não tenho visão através de parede. Ainda. Ainda, eventualmente ela consegue. Nível 10 de Ranger. Nível 10 de Drow você consegue, cara. Ó, além da sorrateira entrada externa, um túnel estreito inclina sobe 30... Inclina um túnel estreito inclinado sobe 30 metros, só subindo ao invés de descer nesse pequeno túnel que vocês passaram por aí. Para oeste e sul, até terminar em um paredão branco de gelo. Um homem, Erutak, né, um homem esquimó, sentado de cócoras, os espera logo à frente. Eu acho que a gente achou o banheiro mesmo. Ai, caralho. Vai morrer. TPK. Motivo falta de ar depois de morrer. E assim que vocês chegam aí, a gente arrombou a porta do banheiro, foi isso, então. Basicamente isso. Beleza. O homem se levanta. O homem se levanta num salto assim. Tipo, cumprimenta vocês. Min Sernankum! Vocês ser caçadores de dragão. Caramba, sim, Nankum! Você corre muito rápido. É, a gente tá famoso, mano. Poxa. Até o povo no banheiro tá sabendo, velho. Essas coisas começam no banheiro. Tô achando que inventaram o WhatsApp já, hein, mano. Opa! Não é? Dos olhos do Yori, não pode ver esquema. Ah... Olá? Eu investigar paredes que deslizam. E? Parede de trás também desliza. E o que atrás dele, assim. Faz aqui, Nakon? Esse Nakon não é o que é, venera o vento, não, né? Não, ele que não, é um xamã velhinho. Mostra ele... a imagem do xamã pros dois convidados, Caio. Xamã é esse cara aqui, ó. Xamã velhinho, beleza. Chefe da tribo contou o Nakon que vocês procurar suspeito de provocar dragão. Nakon... se ofereceu para ajudar. Ah, quem sabe se ele tá falando a verdade. E por que você não nos procurou antes? Não saber onde estavam. Vocês, muitos sorrateiros. Ele só procura... parece que desliza, ele não procura aventureiros. Eu vou chegar tipo perto dele, tipo me apresentando, falando que sou Ulf e tal. E enquanto eu caminho até ele, eu quero ver se tem mais pegadas além de onde ele tava parado sentado. Tem. Fácil.
Mas tipo assim, a pegada tava indo e vindo ou só uma direção? Tem indo e vindo. Caio, ele tá falando a verdade na parte de tipo... Que a líder dele que mandou ele pra cá e ele tá aqui pra ajudar a gente? Olha, Spectre, Vaynerd e no rei da Koya, peraí. A Koya deve ter caralho pra caralho também. Olha, é um pouco suspeito. Sim, é muito suspeito, na verdade. Como que ele passou pelaquela porta, com as armadilhas, sabe? É muito suspeito e ele parece que... Cara, ele tá estranho. Tipo, não é nem que ele tá mentindo, ele tá estranho. Detect Magic nele. Não, eu fui completamente convencido pela história dele. Uau, obrigado pela ajuda! Ah, tipo, se você usar Detect Magic aqui, você vai ver que ele tem vários itens mágicos no corpo dele, sabe? Várias coisas que ele tá usando. Eu peguei porque você estava abaixado aqui no corredor. Me esperar, grandes caçadores de dragão. Mas e se a gente não tivesse achado a passagem? Como é que você sabia que a gente... Me investigar na frente pra saber se tinha alguma coisa. Me achar parede. Me ajudar. Ih, tá jogando verde bonito. Então, eu passo e olho um pouquinho pra trás e já vou botar a mão no ar pra apontar pra ele. Mas ele tá ajudando a gente, eu acho. Por que grandes heróis, caçadores de dragão, querem machucar Nankun? Por que a gente quer machucar o Nankun? Nós não queremos machucar, mas como nós somos aventureiros, a gente sabe que qualquer porta... qualquer porta que se abra, a gente não sabe o que vai ter lá atrás, então a gente tem que... Nankun, o que tem à frente, você já observou? Ainda não abri porta deslizante. Quer que eu abra a porta deslizante para grandes heróis? Como eu tô perto dele, eu quero olhar essas pegadas de trás ali, tipo, que continua o corredor, são dele, tá ligado? Tipo, se corresponde ao tamanho do pé dele. Porque senão ele estaria mentindo, entendeu? Você acha que não? Você acha que as pegadas que vão pra lá são um pouquinho menores? Um pezinho humano também, mas um pouquinho menor. Uns 36, assim, o cara vai fazer uns 40. Eu vou te dar uma chance. Quem é você? Mim ser Nankun. Nankun, grande caçador Erutaki. Primo da chefe. Eu tô olhando pro grupo assim, ué. Todo mundo aqui dessa vila deve ser primo de alguém. Exato. Que zoado. Tá, então vamos investigar a próxima porta. Mas fico, mantenho ele na frente e fico ligeiro nele. Vocês querem que ele abra a porta pra vocês ou vocês mesmo abrem? Não abre, se tiver alguma armadilha que morra. Não. Eu só quero saber uma coisa. O chão onde a gente tá pisando não tem armadilha, tem? Olha, pelo que nada dessa porta. Não, é longe. Foi uns 20 metros que vocês caminharam aí, sabe? 30 metros vocês caminharam aí. Aí desde aquela entrada armadilhada. Então tem um bom espaço entre aquela armadilha aqui. E você não encontrou mais nada de estranho. Você foi olhando com bastante tensão já, tá. Que, tipo. Geralmente a armadilha é tipo gato, né? Não tem mais, normalmente. Nossa. Eu vou pedir pra trocar de lugar com o Yori, passar ele pra trás mesmo. Tá bom. E eu vou falar pra ele, vamos abrir a passagem e vou com ele, mas mantendo ele à minha frente. Nakon, você sabe se passaram outras pessoas aqui nesse tempo? Nem ficar de cócoras o tempo todo, não passar ninguém. Por que você fica sentado desse jeito? Porque eu gosto de sentar de cócoras. Então tá. Alguém aí... Eu viro pra trás falando em comum mesmo. Alguém aí tem alguma magia pra saber se esse cara lá do céu é uma ilusão? Posso estar com a Detect Magic, mas... Detect Magic detectaria. Kai falou... Então, o Kai falou que só detectou item. Se item dele. Tá. Se fosse algum daqueles comandos que ele tivesse que ficar seguindo, eu não ia detectar também. Detectaria alguma magia se fosse alguma coisa assim, provavelmente. Se ele tivesse sobre efeito de encantamento ou algo do tipo. Detectaria alguma coisa. Vocês perceberam que ele tá estranho. A maneira como ele fala, tá estranho. A pupila dele não tá dilatada corretamente, sabe? Vocês percebem que ele tá estranho, mas tipo, vocês não encontraram nada mágico especificamente. Quem percebeu alguma coisa errada nele? Os três com sabedoria alta, né? O Vaynerd, o Spectro e a Koya. Tá. Odeio situações assim, onde não dá pra simplesmente matar as pessoas. Vamos continuar.
Não é uma luta justa, né? E a gente pode dar forte a ele. E ele abriu uma porta aí pra vocês. Podem seguir. Vai ligeiro. Eu vou atrás do grupo todo. Ei, Nakon, você precisa de luz? Seria bom. Então não vai andando sozinho no escuro. Tem um pouco de luz aqui ainda. Tá. Isso, isso aqui é tudo um buracão? É, vou descrever pra vocês o que vocês estão vendo. Eu vou vendo a armadilha, tá? Mesmo esse cara passando aí, a louco. Eu quero light também, cara. A gente só pode usar uma pessoa, eu acho. Você então, tem também? Eu tenho light. A entrada secreta permite acesso a um largo e irregular poço, escavado nas encostas da montanha. Aberto ao céu acima por uma rachadura no gelo, é aquela rachadura que vocês encontram lá em cima, sabe? Tipo, o mesmo formato que eu fico encontrando lá em cima. Então, aquela rachadura lá em cima no teto, lá uns 40 metros de altura pra cima, dá nesse grande túnel que vocês estão agora aí. Uma rampa circular desce 20 metros até o fundo do lamacento. O caminho é estreito e coberto de gelo escorregadio. Cara, é muito difícil de andar por aí. O Nankun, ele tá lá tipo, deslizando, sabe? Pra não cair. É muito difícil de andar por aí. Tá, eu estou de boa na lagoa, né? Mas tá voando, basicamente. Você e o Spectre estão voando. Uhum. Cheater. Seria uma má ideia botar todo mundo pra voar? Seria uma boa ideia, falta magia. Eu tenho magia, não sei se eu posso usar. Você pode? Ah, então vamos lá, então. É o... Qual que é a profundidade disso, Caio? Se a gente cair daqui, tipo... A gente chegar a tomar dano? Toma sim, é 20 metros, né? Eu falei. Peraí, deixa eu ver quantos pontos de expiação. Bom, na descrição acho... tá 20 metros, mas eu não sei se... É 20 metros de tobogão ou 20 metros de queda? Não, 20 metros até a queda. 20 metros de queda. Ah, tá. Seria uns 60 pés. Seria mais ou menos 6 dados. 16. Vou usar o Air War Communal. Então a Koya, ela começa a conjurar palavras, a falar palavras arcanas aí em vocês, né? Palavras divinas e tal. E ela joga no ar, assim, uma revoada de borboletas. E as borboletas, tipo, vão até as solas dos pés de vocês e elas meio que começam a carregar vocês por aí. Vocês conseguem andar sobre as borboletas agora. Então vocês estão caminhando sobre as borboletas. E, tipo, depois que você termina de conjurar as palavras, né, vocês vêm saindo debaixo do gelo algumas criaturas. Ih, deu ruim. Fiz merda. A gente já tava esperando por isso. Por quê? Porque nós somos aventureiros. A gente sempre espera por isso. Cara, parece ser algum tipo de morto-vivo, meio caveira, meio zumbi, não tem um pouco de osso, um pouco de coisa. E só que, tipo, ele tá todo congelado, sabe? A mão dele tá toda congelada, as unhas dele são feitas de gelo, não são osso nem nada, é gelo na unha dele. E ele tem uma aura de frio em volta dele bastante forte, bastante visível. E, tipo, ele exala um frio, assim, terrível. E, cara, ele começa a fazer barulho uivar, assim. Mas, ao invés de barulho de zumbi, ele faz barulho como se fosse, tipo, vento. Sabe? Ele sopra um vento ao falar. Um só? Seis. Nossa! São seis zombiletos. Do vento. Zombigeletos. Podem rolar iniciativa. Rola se você clica no token de vocês e clica em iniciativa. Mas todo mundo tem mais dois de iniciativa, tá? Quando tá no gelo por causa do Uff. Então lembra de mudar depois. Obrigado, esse vai ajudar. Lembra de adicionar negócio de terreno favorito, tá? Você ganha o bônus do terreno favorito na iniciativa quando você tá no terreno. Ó, lembrem que vocês têm mais um de dano também em ataque. Em dano, na verdade. Dano de arma. Já coloquei mais dois. Dano de arma por causa da Koya. Beleza. E o primeiro a agir é o Vaynerd. Uia. Rápido como o vento.
Death is like the wind, always by my side. E assim a gente foi processado. Caio, eu tô em... me preparar pra atacar é uma standard action? Isso. Beleza. Eu vou usar uma Swift. Chamar os... poderes dos meus ancestrais pra abençoarem minha arma. E eu me preparo pra dar uma espadada no primeiro infeliz que aparece, que chegar perto. Beleza. Vez do... também conhecido como Divine Favor. Vez do espírito número 5. Cara, ele vai andando até vocês. Chega aqui. Ele anda mesmo? Eles vão ou eles andam? Eu acho que eles andam, peraí. Ou eles deslizam de patins? Eles deslizam, no geral eles deslizam. Ah, tá. Então ele vai deslizando aí, vocês andando sobre o gelo. Quando ele chega aí, cara, ele abre a boca, começa a sugar dentro da boca dele todo frio, todo vento em volta de vocês. E depois ele gospe uma rajada de gelo na cara de vocês. Odeio esse povo. Rola reflexos? Reflexos, todo mundo. Não sei se pega o UF, peraí. Carai, todos eles vão ter isso. É, eu vou ser o último agir. Que beleza. UF também, isso aqui o UF tem bônus de mais 4 por conta da. Do cover. Podem rolar aí. Reflexo, né? Reflexo é onde? Você clica lá em defesa da sua ficha. Quem aprendeu evasion quando tava dormindo? Quem? Treinei com dragão, menino. Se busca não é nada. O Wolf, acho que ele teve um pesadelo com isso. Né? Foi. Qual que era o DC, Kai? Era... 19. Nossa, só o Venage passou. A gente vai tomar muito dano nessa criatura. Beleza. Zandaluri, cara, você viu ele chegando? Você nem pensou, você pulou pra trás assim da parede, colocou a mão na frente, assim, se projetou completamente da rajada de frio, você não tomou nada. O Vaynerd, ele pulou pro lado ali, ficou meio que na pontinha, na metade. Você tomou 10 de dano, Vaynerd. Os demais tomaram 21 de dano. Caralho. O Uf não rolou. O Uf também tomou dano inteiro. Eu não rolei ainda. Pode rolar, Koya. E rola pro seu... Rola pro seu escorpião, Stefan. Já rolei, tira 17. Ah, beleza. Ih, rapaz, não tô rolando. Vamos lá. Você tem que clicar no dadinho. 21. Aí, lado. Achou? Só. Uia. Você passou. 18 no dado, você passou. Com certeza. E você tomou metade, você tomou só 10. Só 10 de dano. Então, a Koya se escondeu ali atrás da do vento, da parede. A Zandaluri gritou completamente, o resto vocês tomaram dano. Zandaluri, sua vez. Ventinho gelado? Só tô esperando passar o carro aqui, que tá fazendo barulho de novo. Eu consigo... Eu vou fazer uma magia, então. Afasta, não fica no meio da gente. Hã? Não fica no meio. Vocês têm que se afastar, cara. A gente não tem iniciativa pra isso. Eu consigo... andar pra aqui pro meio? Pra onde? Não, não dá pra andar pra cá. Então... Koya deu coisa, não deu? Você tá andando no ar. Tá todo mundo andando no ar. Ah, é? Então tá bom. Sai nadando. Eu vou andar, então, meu movimento normal de 30 pés e vou dar um cast aqui em magia de... 30 pés aqui, peraí. Ah, quem falha no teste, aliás, bom marcar, vocês estão meio congelados, vocês estão com dificuldade pra andar, viu, gente? Na metade do movimento só. Todo mundo falhou no teste. Ah, o Vener passou, né? O Vener não tá. Então, eu vou rolar magia de... A Zandaluri passou também. Passou. Ah, a Zandaluri passou completamente. É só porque eu... Resist Energy, Ice. Beleza, então você vai andando sobre o ar...
Você vai pisando assim no vazio e tem borboletinha surgindo debaixo do seu pé e te carregando. Você pisa na borboleta, pisa na borboleta. Tá andando de borboleta em borboleta aí. E chega aí, conjura palavras em Sylvan, em élfico, e de repente a sua pele começa a ficar azul assim. Vez do Nankun. Pera aí. Cadê a ficha do Nankun? Ah, deixa eu só pegar aqui. Nankun, cadê você, meu filho? Achei. Ninguém fez piada com o nome dele ainda, não? A vida fez. Os pais Beleza. Dele. Cara, ele pega a lança assim... Oh, grita! Ele olha pro Stefan assim... Com a lança dele. Eita! Mentira, ele ataca com duas machadinhas. A lança é de atirar. Ele saca o machadinho e ataca você. Oh! Beleza, 30 te pega. Caralho! Eu vou gastar aqui o meu negócio aqui com o escorpião só pra ele. Porque ele tem, sabe? Pra aumentar minha CA, mas. Acho que não vai adiantar muito. Não, ainda mais que deve ter sido pego de surpresa. Sim. Ah, minha surpresa é 18, minha CA normal é 19. Esse aqui foi o dano. Caramba. Ah, eu esperava mais. Isso foi um ataque? Peraí, que confusou o negócio. Não, foram três ataques. Três machadas de mesa. Caralho, três ataques? É, duas vezes com machado, uma vez com... Nakon, o que você tá fazendo? Deixa eu ver como funciona essa habilidade. Eu tinha que habilitar, só ativar ela antes. Peraí. Ah, você é good, né, Stefan? Eu sou. Toma aí mais 10 de dano. As good as they come. Tipo, a arma dele, quando ele bate em você, arrasa com um machado normal. Você percebe que, de alguma forma, ele tá concentrado em te causar dano. Então, ele parece que ele... Ao focar a atenção em você, ele ficou melhor em bater em você. E, ao enfiar o machado na sua pele, cara, ele rasga mais do que deveria, sabe? Vai abrir uma ferida na sua pele. Tipo, meio com fogo negro, assim, sabe? Do inferno. Eu acho que ele te deu smite. Eu também acho. Beleza. Espírito número 6. Onde está o espírito número 6? 7. Ele só anda até aqui. E para o turno dele. Tinha que mandar tudo que ele podia. Espírito número 2. Ele vem até aqui. E ele gospe pra cima. Posso bater nele antes? Não, porque tem nível aqui, né? Você não tem alcance pra ele aqui, eu acho. Ou tem? Tem sim. Eu não tô com Airwalk? Sim, mas você não anda pra bater, de qualquer forma. Mas pode bater nele, sim. É o espírito número 2, não é? Sim. Mas alcance dá, pode bater. Beleza. Terreno elevado dá mais um, hein? Mais um. Espírito sangra, Caio. Solta faísca. Pô, pera, Ranger. Então a gente que é os malvados? Meu Deus. Pra. Se tem que ser um de nós cair, a gente tipo, explode. Ok. Legal. 22 é certo? Já te falo, mas acho que sim. Ou acerta sim. Beleza. Deixa eu só pegar a ficha dessa cara. Esse cara aqui já perto. Bem, você acertou dano elétrico, né? Uhum. Bem, basicamente não tem nenhum problema. Você causa 20 de dano. Então você dá uma. Corta com a sua katana e sai aquele rainho dela. Machucou bastante. Mas, ainda assim,
ele gospe gelo em vocês. CEO, the DG, Flex. Todo mundo de novo? Acho que você não toma, viu, Stefan? Yeah. Todo mundo menos o Stefan. E a Asa da Lúria que tá, tipo... Do outro lado. Acho que eu passei. Do outro lado do mundo. É pro outro lado, Yuri. É pro outro lado. Caralho, essa coia, mano. Ninja. Sorte principiante. Beleza. Acho que mais principiante. Então, só não passou o Vaynerd, eu acho. Então, Vaynerd, você toma o dano inteiro, que é 14, e o resto toma 7. Pra variar um pouquinho. Oh, da outra vez você foi no que passou. Como eu disse, é pra variar um pouquinho. Então, e joga gelo em cima de vocês novamente. Vocês estão bastante machucados. E agora você tá de se mover também. E vez o espírito número 1. Cara, ele vai fazer exatamente a mesma coisa. Ah. Só que eu acho que ele não sopra no Ulf dessa vez. Ele sopra do outro lado, porque ele não consegue pegar o Ulf da posição que ele tá. Então ele absorve a nevasca e sopra a nevasca em vocês. Agora vai me pegar? Acho que eu passei de novo. E o Nankun, eu acho, inclusive. Ah! Eu passei! Uau! Nossa! Eu vou morrer. Eu não. Passou de ninja. Meu escorpião passou. Beleza, foi 17 de dano, quem passou a tomar metade, que é 8, e quem não passou a tomar 17. Ai, nossa, tô na... Tá doendo. Eles chegaram e cuspiram em vocês com muita força. Eles parecem que diminuíram de tamanho a fazer isso, eles são menores. Eles cuspiram eles em vocês, basicamente. Que nojo. Eles cuspiram em vocês. Catarrona, gente, nossa. Coia, sua vez. Que nojeira. Cara, eu vou usar... CEO, the DG, Petal. Caralho. Cadê o negócio? É Shield of Fails. É, aumenta a armadura. Shield of Faith. Em você? Faith. Não, no... Espectro. Então você dá um passo pra frente aqui, vai conjurando palavras e toca no espectro. Eu acho que você tá com mais 4 de CA de Deflection espectro. Isso é bom. Deixa eu ver. Então, tipo, você toca nele e alguma energia em volta dele protege ele contra os inimigos. Tem uma barreira invisível em volta dele. Protegendo contra os ataques. Vai que é sua, fião. 3, então, meu Deus. Sua vez, espectro. Agora você apanha por todo mundo. É, primeiro. Então, 1, 2, 3, 4 pessoas recuperam 5 de vida. Então, Koya, Ulf, Vaynerd e Yori recuperam 5 de vida. Por 20. Ai. Rapaz. Então vocês veem, vocês, tipo, sendo descongelados aos poucos, sabe? A mão de você que tá congelado, o pé de você tá congelado, ele vai voltando a ter cor e o espectro tá ficando cada vez mais pálido, cada vez mais azul. Ele tá absorvendo o frio de vocês. O Nankun não tomou dano? É verdade, Esqueci. Esqueci dele. Obrigado por me lembrar. Bem, eu não passei no save, eu tomei o dano inteiro. Eu vou ter que fazer um negócio que eu acho que eu vou acabar pegando nele. Foi 17? Foi 17. Deixei a bola contra Poison. Se fosse Poison. Porque agora voando não tem passo de ajuste, né? Você não tá voando. Você tá com o Airwalk. Você tem que usar os dois, na verdade. Não, ele está voando. Você tá com os dois, na verdade. Tira de cima. Tá, eu vou tentar, então, já que eu tô com o Airwalk, eu vou dar um passo de ajuste. Não, e agora?
Não, eu vou curar todo mundo, vou curar até o rapaz ali. Que beleza, hein? Eu vou ficar aqui mesmo, porque se pra ele continuar batendo em mim. Pra ele ir na coia, por exemplo. Ou pra outra pessoa. Eu vou dar um channel energy, cara. Beleza. Então você canaliza a energia positiva, você está certo esse valor aqui. Tá, tá certo. São 6 desses. Então, alterei já. Todo mundo em volta dele cura 21. Chega no UF? Chega no UF. Então todo mundo cura 21. O meu passou por 49? Deixa eu. É, deixa o máximo. Aham. Então, cara, você foi uma senhora cura aí. Você jogou a energia positiva pro lado. Ai, minhas costas melhoradas. Felizmente, eu não curo os espíritos. A menos que sejam vivos, mas acho que eles não são, né? Não, não. O espírito número 4 vem até aqui, ó, na sua frente. E... gosta. Ah... Você quer só ter esse ataque? Tá sendo muito efetivo. Beleza. Podem rolar reflexos todo mundo, menos as Andaluri e o Tempo. Passei de novo. Caralho. É o mago mais ninja que existe, cara. Eu tava muito distraído curando as pessoas e congelei tudo. Meu escorpião, pelo contrário, passou. É, eu só passei no primeiro, o resto tudo tô tomando assim na cara. Ok, aproveitando essa pausa das soladas de dado de reflexos e tal, nos ataques aqui, esse tipo espada longa TWF é a mão esquerda? TWF é two weapon fighting, se você bater com ela, bate com ela. E o teu weapon fights PA? É, power attack. Você perde ataque e ganha dano. Beleza, o dano foi 22. Quem passou toma 11, quem não passou toma 22. Que merda. Putz, eu esqueci um negócio muito importante, cara. O cara tinha me dado 3 ataques, não foi? Foi. Eu tenho damage reduction. Ah, legal. É que você tinha me dado do item lá. Legal, legal, verdade. Então, volta. A menos que as armas dele, acho que sejam de adamante. Não, elas ignoram RD contra Good. Não é o seu caso. Ah, tá. RD Good. Good, basicamente. Ah, ok. Beleza, então vocês estão aí. É, um só pra outro. Então ganhei um pouco de vida. Galera soprando e galera curando. Uf, sua vez. Eu tava lembrando isso, falei, nossa, eu preciso lembrar que eu tenho que ir mais pra frente, porque eu tenho damage reduction, Aí eu esqueci muito disso. Uf, sua vez. Ando até aqui. E tá com o machado nesse número 2. Beleza, então você vai até aí e o seu machadinho rolante nele. Clica no seu token, clica em ataques, basicamente. Certo. E lá embaixo vai ter o Throwing Axe. É a última ali. Mas você, tipo, jogou assim, o morto abaixou assim no último segundo. Passou por cima dele. Beleza. Morto muito louco. Morto muito louco. Beleza. Eu não vi que o Akun tá com o Spectre, né? Da onde eu tava, não dava pra ver. Eu tava aqui, ó. O Yori gritou, Naku, o que você tá fazendo? E é tudo ao mesmo tempo, você vê ele batendo no espectro, você consegue perceber o que tá acontecendo, sim. É, tá, meu próximo passo, então, é me posicionar aqui pra combater o Akun. Boa vez, Yori. Tá, tipo... pegar água. Eu pego as minhas mãos rapidamente, passo ela numa sacolinha que eu tenho na minha cintura. Tipo, já desamarro ela e arremesso ela bem no meio dos espíritos aqui, enquanto falo palavras mágicas. Glitter Dash. Pode, purpurina! Pode, purpurina. Pega em quais, exatamente? Todos esses 4. É um raio de 10 fits. É... Will, né? Will, DC24. Eu acabei de aumentar o... coisa. Pozinho mágico aqui. E eles solam contra 24 de Will. É muito alto isso. E cara,
tá cheio de pó mágico no olho deles, ninguém deles tá enxergando direito. Primeiro passo conseguindo, agora tem que deixar eles presos e vomitando. Acertarem a tática de vocês e todos os combates. Vomitando eles já estão. Verdade. É. Então tem quatro pessoas cegas aí. Beleza, Vaynerd, sua vez, sua noturno. Ok. Tacar esses putos. A dona Luísa só correu da confusão só e tá lá no cantinho dela. Então, né? Vocês só notaram agora? Próximo turno ela acerta. Próximo turno ela acerta todo mundo. Começa a roubar a frag das pessoas. Ou não? Pulou. Ok. Então vamos lá. Beleza, cara. Eu vou atacar o infeliz aqui na minha frente. Vou fazer dois ataques. Beleza? Beleza. Isso ainda tá apertado. Sim. O primeiro, eu acho que você erra. O segundo, você acerta. Esse dano tá contando o dano da coia já? O bônus da coia? Já. Beleza, então você faz um super corte nele. E... cara, ele tá quase morto. Tá com um de vida. Ele já tá morto. Ele tá quase morto de ele novo. Ele não tá destruído. Beleza. Vez alguém esse... cospe nele. Vê esse espírito aqui. Ele apenas vai tentar voltar a enxergar. Vertei, que eu perdi. Ele morreu. Por enquanto, nada demais. A vida. Sua vez, Andaluri. Ok. Deixa eu ver uma coisa. Nutley, faça alguma coisa. Putz, travou. Eu vou 20. Aguenta aí. Eita. Eu não tô conseguindo... mexer. Onde você quer ir, exatamente? Não, só quero ver se tu há 30 pés ali do que tá do lado do espectro. Ah, não, tá bem mais perto, fica tranquila. Ah, tá. Beleza. Gente, eu vou atacar ele. Se ele cair, eu passo pro cara do lado. Eu cliquei aqui, tá? Só pra avisar. Agora foi. Você acertou todos, sim, menos o 13 ali? Uhum. Confirmou o crítico? Confirmou. O dano tá certo? Foi, pior que tá. Sim, é que foi um. São 2d6 então que rola. Isso. Mais um de, do meu, né? É, mais um de dano pra cada ataque. 3 o crítico. Beleza, pode rolar os 16. 3d6. Um dos d6 ele conta junto do crítico ou ele conta separado? Separado. Tá. Se eu conto direito foi isso aqui. Você matou a pessoa com as flechas, com as duas flechas. Então, tuf, tuf. E você crava duas flechas no espírito assim, e ele se desfaz em gelo. Só apenas alguns ossinhos, meio gelo defeito aí. Nankun. Ele continua fazendo a estratégia básica dele, que é atacar o nosso amigo Stefan. Beleza, e ele dá um full ataque no Stefan com os machadinhos profanos dele. E ele vai rasgando, tentando rasgar a sua pele com eles. Sua CA quanto que é? Agora foi meio mal. Pera aí, deixa eu fazer os negócios aqui do Super Peon. Tá, eu tenho então... 19, 22, 24 CA. 24 CA. Uhum. Eu acertei dois ataques só, foi bem pior do que da outra vez. Caio, vê se ele acertou de verdade. Mas com o escudo? Ele tá cego. Ah, nossa, esqueci. Verdade. Alto ou baixo, Stefan? Isso quer dizer que eu acertei o cara da outra vez? Não, é outra pessoa. Alto? Beleza.
Beleza, eu acertei um ataque só, no final das contas. Então o dano foi... Peraí. Foi 7, total. Tira sua RD aí. Você já contou minha RD? Você não contou minha RD? Não, conta sua RD aí, 7. Então 2? 2. Só de pirraça, eu vou passar metade pro escorpião, pra ele tomar 1 e eu tomar 1. Então, cara, ele começa a bater em você, só que ele tá meio cego, então ele tá no ar, mexendo os martelos assim. Os machados pegam você de raspão, só que a sua pele é feita de pedra, mais ou menos. E puf, tira uma lasquinha da sua pedra. Espírito número 6, que é o que tá cego. Ele simplesmente tenta voltar a enxergar. E não volta. Espírito número 2. É o que tá com 1 de vida. Bem, ele vai atacar você, Vaynerd. Ele vai atacar você com as garras dele, que ele não pode soprar de novo. Então ele vai com as garras dele te arranhar. Sua CA? Tenho 23. Beleza, eu acertei os dois golpes. Foi 14 de dano normal, mais 11 de dano de gelo. Não sei se você toma dano de gelo. Total. Ah, tô normal. Então 25, então ele arranhou você. E rola pra mim. Rola pra mim fortitude duas vezes. Beleza. Você percebe que a unha dele é feita de gelo, ela vai te arranhando assim. E tipo, ela meio que tenta congelar o seu braço com a garra dele, mas você resiste, seu braço não congela. Número 1. Número 1 tá aqui atrás. Bem. Mãozinha gelada. Acho que eu consigo atacar o Vaynerd dali. Bem, eu vou fazer o clássico, eu vou dar a volta por todo esse gelo. Por onde eu volto, por ali. Então ele vai andando pra cá. Basicamente. Koya, sua vez. Eu vou usar o Hold Person. Ele paralisa o anime em área, sim? Isso, só que tem que ser uma pessoa, tem que ser um ser humano, um humanoide. É uma criatura. Ah, então vai não dá pra usar. No... O maluco que tá atacando a Spectre na boca. Beleza, no Nankun. Nankun. Então a Koya começa a conjurar palavras arcanas. Qual que é a dificuldade, Koya? Deixa eu ver aqui. Tá na magia, tá falando. Bonitinho. É... A 5. Lá naquela ficha... Em HTML tem, entre parênteses, o DC. Deve ser, acho que é 18, se eu não me engano. 18 ou 16, 18 ou 17. Achou? Não. Consegue rolar da sua ficha, a magia? Deixa eu ver. Você rolou Beautiful Luck, você não rolou. Então, cast, na sua ficha... É cast spell, né? Não, você tem que ir lá na sua ficha, tem a magia e você, escolhe, você manda rolar ela. Caraca, que confusão. Tipo, abre a sua ficha, vai lá na parte de spells, aí tem todas as magias suas lá. É uma de nível 1, aí só que manda rolar a magia. Entendi. Aqui. Aqui. Ó, a dificuldade dela é 19, caralho. Cara, ele tá paralisado. Ele tava lá tentando machadada no ar, de repente ele. Puf, estátua. A Spectre. Nossa, mexe só, mais. Sua vez. Dá nele. É literalmente sua vez, Spectre. Pois me paga a cerveja. O que você faz, Spectro? O Stefan tá aqui? Stefan? Eu me mudei que eu tava comendo biscoito, então eu esqueci. Uff, Yori, Koya e Vayner te recuperam 5 de vida. Eu acho que tô com vida negativa aí, né? Quer dizer, não negativa, mas com dano tomado. Beleza, então curem aí os 5. Spectro aí... lá, perigando morrer. E eu dou mais um Channel Energy. Cara, acho que você deixou full, Yuri.
cura, hein? 22 aí, todo mundo, inclusive o Nankum, mas ele tá cheio já de vida, então faz diferença. Caraca, você tá curando inimigo, rapaz? Mas eu sei o que tá, eu tô fazendo. Né? Cura todo mundo que tá vivo, não tem muito o que fazer. Eu não tenho select. Então vocês curam ele, normalmente explodem esse espírito e vocês curam bastante. Espírito número 4... Qual que é o número 4? Esse aqui que morreu, né? Vou tirar ele daqui. Uff! Sua vez. Tá dando nessa diagonal? Dando nessa diagonal, posso dar um ataque completo? Pode. Andando no ar, pode. Então, vou atacar o Nankum. Pra proteger. Você pode dar, tentando, tentando proteger, tipo, tentando ficar à frente do espectro. Você pode dar, acho que um coup de grâce, ele não pode. É, ele não pode se defender, ele tá paralisado. Você pode dar um coup de grâce, você pode, tipo, enfiar a espada na garganta de matar ele de uma vez, ele tá paralisado. Dá pra fazer um coup de grâce sem matar? Então, vou fazer isso, então. Não, coup de grâce é matar. Tá, então. Eu posso falar pra ele, tipo, uff, não mate ainda. Acho que falar é livre. Posso dar um... Ele tá paralisado por bastante tempo? Até ele passar um save. Depende até ele passar, mas tipo... Você pode atacar ele com dano não letal. É, então, com escudo. Você toma menos 4 nos seus ataques. Mas, tipo, como ele tá paralisado... Você pode dar uma sequência de full ataque nele como se fosse pra derrubar ele. Pra desacordar. Pode dar trick também. Desarmar. Não, eu ia dar full ataque com escudo, tá ligado? Só pra... Então, escudo dá dano letal. Escudo dano de contusão. Pra você dar dano letal, você tem que falar que dano não letal. Você tem menos 4 nos ataques pra fazer isso. Você pode fazer isso com a espada. Machado, com a espada. Então eu vou fazer isso. Vou dar o dano não letal com a espada, só pra deixar ele consciente. Beleza, então clica lá, rola o seu weapon fight em espada, weapon fight em escudo. Basicamente tá batendo com o lado da espada. Batendo com o lado da espada, batendo com a ponta do escudo, coisa que não vai machucar a pessoa, batendo em pontos não vitais. Apenas pra pôr a pessoa pra dormir. Opa. O de 20 não foi, por quê? Beleza, você tem que colar do escudo também. Agora. Tem que colar os dois separados. Pera aí. Você não tá dando um coup de grâce? Não. Não dá pra fazer assim, matar. Eu tô falando, não mata ele. Eu tô. É, então você tá batendo na pessoa, tipo, pra tentar desmaiar a pessoa. Ele é bastante parrudo, resistente, não desmaiou ainda, mas você tá tentando. Beleza. Cara, de repente, vocês começam a ouvir palavras meio que sussurradas no vento, uma voz masculina falando alguma coisa. De onde? Cara, de algum lugar. A gente não sabe da direção do som? Vocês não estão prestando atenção nisso, pra saber onde a gente tá vendo o som. Ah, tá. E, de repente, começa a surgir uma área aí em volta de vocês, uma espécie de bolha. E de repente vocês não ouvem mais nada. Silence! Sana, Fabite! Cara, todo barulho se cessa, vocês não ouvem mais nada. Vocês estão falando, gritando, peguem o mago, peguem o mago! Ninguém mais ouve nada. Pelo menos a gente parou de ouvir as andadas gritando com a gente. Sua vez, Yori. Tá, a primeira coisa que eu já devia ter feito na última coisa. Que diabos são essas criaturas? Rola a religião. Ah. 40. Cara, isso é um Horror Frost Spirit, é um tipo de morto-vivo. É uma pessoa que morreu com a nevasca. Então ele que meio que tem dentro dele o poder da nevasca. Basicamente, ele tem. Ele consegue soprar gelo mais uma vez por dia, só que ele sopra forte que dá em vocês. E as unhas dele, elas vão, tipo, congelando você aos poucos, dando destreza. Tá. Outra dúvida, é só eu tô com luz aqui ou tem mais alguém com luz? Você e o Spectro, eu acho. Eu também tô. Beleza, então. Tá, eu vou dar um slide... pra cá? Na... Primeira coisa, eu dou haste no pessoal aqui. Não dá. É verdade, né? Eu dou um slide pra cá. Então você tchuf, pula no ar aí. Você acha que vai cair mais uma borbolha de segundo você no ar. Tchuf. E agora... É, eu consigo dar Dispel Magic na área de silêncio? Consegue. Eu vou tentar dar um Dispel.
Então rola um cast level check aí contra o meu cast level, contra o meu DC. Eu aumento o cast level, um 2. Ah, mas ignora, eu tirei 1 lá. Mas não, você tenta falar palavras arcanas aí, tenta destruir ela de silêncio. Você joga a magia lá, mas cara, sua magia bate lá e desaparece. Tchuf, magia é muito mais forte do que você. Droga. Vem, nerd. Eu vou... Eu vou bater nesse cara. Um golpe só. E cara, você enfia a espada na cabeça dele, atravessa e sai um choque pelos olhos. Foi bem forte. Qual é a penalidade de me mover que você falou que eu tinha? Metade, sendo a metade. Então. Se vocês não estivessem voando aí com o Airwalk, vocês estavam tipo tendo que colar Acrobatics 15 pra conseguir andar nesse local. Mas a magia lá de Airwalk comum, né, tipo, acabou com esse encontro, na minha opinião. E o fato que eu tô curando também, né? Tá, porque... claro também. Se manja sopro aqui. Eu estaria morto já. Certeza. Eu entro aqui na frente do espectro. Beleza. Ah, é verdade, tem isso. Ah, lembrar, legal. Bem, esse morto-vivo aqui, quando você entrou na frente, Vayner, ele meio que virou pra você assim. Tipo, ele não tá te vendo, mas ele sabe que tem alguma coisa aí. Parece que ele sente o seu calor. E ele te faz um ataque com as duas garras dele. Mas eu tô cego, então... Eu errei os ataques. Longe, assim. Zandaluri, sua vez. Ok. Eu vou me mover 5 pés pra cá. E vou pegar a linha de visão. Vocês acham melhor eu atacar o Nankun, o tiozinho, ou continuar batendo nesses bichos aí? Bate na galera que não tá cega. Beleza, então. Cara, só pra eu ter uma ideia, porque o mapa não tá ajudando muito. O Yori e a Zandaluri estão mais em cima ou mais embaixo? Eles estão voando. Eles estão tudo que eles quiserem. Então eu vou ajustar essa região pra cá. Mais em cima ou mais embaixo? É mais embaixo, vai descendo. Acho que é um buraco. Obrigado. Eu vou atacar esse aqui, Caio. Qual? Ah, beleza, beleza. Pode rolar. Beleza. Não foi. O terceiro ataque tá dando sempre 13. Não foram bons ataques. Tem algum outro bônus que você tá desconsiderando? Não, ela rolou 4, 2, 3. Tipo. Os ataques foram batendo na pele dele, mas a pele dele é feita de gelo, então ela foi refletindo as flechas. Plim, plim, todos os três. Bem, Nankun, eu estou duplamente paralisado e cego. Esse aí tá na merda. Espero que continue. Pergunta se ele tá vendo ninjas. Agora eu disseguei, mas eu continuo paralisado. Não, não disseguei nada, a dificuldade é 24, né? 24. Continuo cego e paralisado. Deixa eu só ele, perguntar. Ele não pode ver ninja cego, Max. O point blank já entra automático ou ele tá... Tem que automático ou tem que calcular? Tem que calcular na mão. Não tem como fazer isso automaticamente. Ah, então eu tenho mais um aqui nesses aqui porque eles estão no PBS. É o primeiro acerta, não? 20. É, se a deles é 21, se eu não me engano. É 21. Tá. Não, então não acerta, não. Nem com bônus. Beleza, então não continua lá paralisado e cego. Não tá sabendo de nada. Inocente. Bem, esse undead aqui, ele dá um passo pra frente, tenta atacar você, Vayner. Ele sente seu calor e tenta atacar. Eles têm hit sense. Mas, tipo, balança as garras do ar, assim, não pega ninguém. Espírito 2, morreu. Espírito 1, qual que é um? O meu que tá lá na volta, né? Ele continua a sua longa jornada. Até chegar em algum local. Koya! Olha, deixa eu ver. Quem vai tirar esse pé que vai depois? Olha, eu vou aumentar o ataque do. Uf. Eu acho que você não vai fazer nada, porque a gente tá numa área de silêncio.
É. Você não consegue congelar magia aí por conta disso. Você não consegue falar. Ela consegue dar Channel Energy se quiser. Ah, então fazer isso mesmo. Não tem como fazer, me desabilitaram, cara. Ai, cara. Você tá na cadeira aqui, não é nada, Energy você pode usar à vontade, viu? Não é gastar magia. Você pode usar o Beat of Luck ainda pra dar bônus de ataque às pessoas. Não, você não pode conjurar magia. Você pode usar o Beat of Luck, você toca alguém e a pessoa tem bônus em ataque. Ou você pode dar Channel Energy, que cura as pessoas. Channel Energy não sei se vale a pena. Agora o Beat of Luck vale. Vou dar o Beat of Luck no Opo. Beleza, então a Koya toca você e você se sente com um pouco mais de sorte. Espectro. Bom, primeiro o pessoal cura 5 de vida, todo mundo. Eu perco mais um tanto. Eu tô full já, tá? Pra eu conjurar magia tem que sair dessa parte azul, né? Então... Isso. Aí então beleza. Tá, a Koya tá full também, né? Alguém tá. Na verdade, alguém tomou dano? Alguém tá com dano tomado? Só você, só. Só você. Ah, então. Então eu não precisei tomar dano. Eu só ando na Kuma, eu falei assim, ah, não, pera, ele é inimigo. Tem eu. Você tá com dano tomado? Tô. Recupera 5. Já fiz. Perco 5. É, quando... Eu não consigo ver a vida do Max. Tá muito. Tá de boa. Tá de boa? Segura. Tá. Ah, Caio, eu vou dar uma. Primeiro, eu vou tentar sair da área do silêncio. Eu vou tentar andando aqui até tentar sair dessa área. Beleza. Esse bicho que tá vivo ainda? Qual? Tá, pô, time forte. Eita. Deixa eu ver como é que eu tô de coisa aqui. Difícil ainda. Eu vou usar o meu... Minha Hex de Healing. Beleza. Por enquanto... Então você... Cura 13. Vê alguma coisa. Beleza, é isso. Então você se cura. Basicamente, você tira um pouco do seu dano e se cura. Qual que é esse? Ah, esse aqui já morreu. Uf, sua vez. Dá pra andar aqui? Pode. Acho que não, aí não, aí é a parede. Aí não dá pra andar não. Então vou continuar tentando dar o dano não letal no... Beleza, pode mandar bala. Pera aí, rapidão. Cara, por que não tá indo de 20 quando eu clico nesse ataque? O que foi? Eu tô clicando tipo no ataque da espada longa, tipo Longsword TWF, que é todo ataque, e não tá indo dano de 20, só tá indo dano só. Tá indo ataque ou dano? Como assim? Não, tá indo a animação do colher. Ah, não, mas isso é... O 20 não mostra todos os dados, ele mostra então... só o que ele quer mostrar. Então beleza, foi isso aí. Beleza, e rola o escudo também. Beleza, peraí. Beleza, aí você bateu na galera. Ficar batendo nas costas dele, na cabeça dele, tá começando a querer cair, ficar desmaiado. Beleza. Vocês ouvem novamente alguém pronunciando palavras arcanas. Na verdade, só 3 de nós escutam. Ah, então. A gente consegue perceber agora, Caio? Tipo. Eu tô preocupado com isso agora, pelo menos. Rola a perception. É difícil pra caralho, velho. Ah, então. É bem difícil. Eu não quero ver, eu só queria tentar identificar de onde que vem, mais ou menos. Não, você não conseguiu. Beleza. Ah, não sei, peraí. É todo mundo pode... Eu rolei no meu escorpião, assim. Tipo, uma você área, não, assim, sabe? Alguma coisa. Você não... Quem tá na área de silêncio não pode, por razões óbvias. Mas... Deixa eu ver aqui. Você consegue identificar de onde vem o negócio. Afinal de contas, tem alguém gritando, né? Ou, sei lá. Tá. Como que faz pra descobrir, hein?
Ó, DC 20 pra perceber alguma pessoa invisível perto de vocês. Não, CD20 é pra você perceber o som. Com mais 20, ele tá invisível. Não, isso se ele estiver tentando fazer stealth. Não? É, tipo, por ele estar invisível, já aumenta a CD em 20. Sim. Deixa eu ver, a CD pra... É, talvez, tipo, pelo pra estar fazendo sons, aí beleza. Se tivesse parado, acho que CD seria 20. É o pinpoint que é a parte difícil, basicamente. Ah, eu não quero fazer um pinpoint, eu quero ver uma área, mais ou menos. Tipo, não precisa ser o quadrado específico, eu só quero ter uma região. É, o pinpoint a gente sabe exatamente. Agora eu não sei, cara. Tipo, se a gente, com o que a gente tirou, a gente consegue saber mais ou menos onde ele tá? Não, ele tá vindo dessa área aqui, ó. Da onde? Da onde? Tá vendo? Não. Ali é errado, eu acho. É. Tá, valeu. Beleza, ele começa a pronunciar palavras arcanas e... Consigo identificar o que ele tá fazendo? Rola Spellcraft. Ele tá dando um Dispel Magic. Zandaluri. As borboletas do seu pé desaparecem. Eita porra! Qual que é a distância mesmo, Kai? É... 6x6. Immediate Action, Featherfall. Porra, rapaz! Cuidado, Zandaluri! Eu não tenho como tomar cuidado, cara! Então as bolhas somem assim e você começa a cair. Isso, Yori, não! Churou a magia rapidamente. Você começa a cair devagar, com uma pena, e você chega no chão. Você tá lá embaixo agora. Valeu! Sua vez, Yori. Paraquedas de emergência. Sua vez, Yori. Eu sabia que eu devia ter matado esse cara antes. Cara, eu vou gastar o meu. Meu Divine Bond pra gastar a Invisibility. Ô, rapaz! Então você tira o seu Divine Bond. E. O que, que é o seu Divine Bond exatamente? É um amuleto que eu tenho. Eu seguro ele e. Um amuleto de um bondinho. E meus olhos começam a ficar brilhando. E nisso, cara, você detecta ninguém menos, ninguém mais que aquele senhorzinho de idade que se identifica como o xamã. Sabia aqui. Que ele era um dragão. Ok. Cadê a imagem dele? E ele tá lá, também voando, igual vocês, sabe? Tipo, flutuando no ar, igual vocês. E um monte de vento em volta dele, sabe? Mas ele precisa ter uma proteção de vento em volta dele. E ele tá lá com esse cajado na mão, pronto pra disparar magia nas pessoas. E eu espero eternamente que ele não tenha identificado o que eu acabei de fazer. Olha, eu posso falar o Spellcraft pra descobrir. Yori, você tem mais Glitter Dust? Tem. Nunca saí de casa sem mais de um deles. Cara... Tipo, você tá preocupado assim, será que ele tá olhando pra mim, sabendo que eu tô olhando pra ele? Vaynerd, sua vez. E Beto, que merda esse menino tá fazendo? Porque eu ataco o espírito na minha frente. Manda bala. Bem, primeiro você errou por razões óbvias, os outros você acertou e acertou bem. Ah, é um só, né? É um crítico. É um só com um crítico. E você deu um belo corte nele. Tchuf, espada com rainha. Fez o número 5, que é esse aqui. Ele ataca você também. Deixa eu ver se eu cego primeiro. Mas no final do turno que cega, né? Mas não, e só te ataco. Com as minhas duas garras. E balança as garras, assim, ao léu e não acerta nada. Zandaluri, você está no chão, basicamente. Aí no gelo.
E cara, deixa eu descrever o que você tá vendo. Não, vou descrever aqui, esse lugar é grande. Tipo, aí no fundo do negócio, é meio uma lama sal, sabe? Como se tivesse tipo lama aí. E você vê vários e vários ossos espalhados aí no chão, com os fundos na lama. Tipo, é uma lama cheia de ossos, basicamente. Ossos humanos? De todo tipo de coisa. Não consegue parar pra ver, mas você acha que deve ter humano, deve ter de animal. Eu consigo acertar alguém daqui? Eu diria que eles têm cover, mas você ignora a cover, porque você tem o improve de precise negócio, então você acerta de boa. Beleza, eu vou atirar nesses então, que eles estão aqui. Beleza, então lá de baixo, você pega a sua flecha, você mira perfeitamente, porque você tem um negócio de ignorar a cover e atira, manda bala. Todo mundo tem cover aqui nessa merda, aprendi a atirar. Você acertou só o 20, que eu acho que não. Ah, ele tá cego, você acertou sim. Acertou tudo. Lembra, só uma coisa. Se os dois primeiros matarem ele, o último eu dou no outro cara de trás. Se bem que eu acho que o primeiro já mata, né? Sei lá. Dá o D6, pode ser que mate sim. Matou. Então você começa a disparar flechas. Não tinha mais perto pra você atirar, não? Cai o primeiro. Tem que roubar kill mesmo? tenho. Isso é pra você aprender a não ficar roubando o momento dos outros também. Só porque eu sou suporte. De nada, Stefan. Obrigado, Marina. Vai devolvendo dano em todo mundo lá em cima. Tuf, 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 tuf. Os caras estão caindo um por um. Vez o Nankun. Vamos ver. Amaciei se eu pra você, não reclamo. Você volta a enxergar. Não. Se eu desparaliso. Não. Continuo cego e paralisado. O terror Bem. Existencial desse cara vai precisar de muita terapia se ele sobreviver. Como a Marisa. Sua saia canta mesmo, ô Vaynerd? 23? Alto ou baixo? Esse eu acertei. Um dos lacks. Sempre alto. Beleza, te acertei. Causei 10 de dano, sendo que 2 ele é gelo. E rola fortitude pra mim. Beleza, só tomou o dano. Passou um save de fortitude, ela não te congelou. 10, né? Isso. Espírito número 1. Ele vai andando tudo que ele pode. Até aqui. Koya. Cara, eu vou ver se eu consigo sair daqui. Pera aí. Será que eu tenho como sair? Ah, você consegue andar. Você consegue andar voando, inclusive. Você tá voando, né? Você tá com o Oral, que você consegue sair da área fácil. Ir lá pro buracão. Claro que isso é o risco do cara fazer a criança usando a lura em você. Mas. Deixa eu tentar sair daqui. Caraca, todo lugar que eu não saio da barreira do silêncio pra mim usar magia, sacanagem. Aqui você consegue, fica na metadinha. O que dá? Só aqui. Eu consigo paralisar o xamã daqui? Não. Você tem que estar vendo ele. Tá isso. Quem tá vendo é o Yuri, por enquanto. Doado, hein? Você tem uma magia que consegue ver tudo, se quiser, inclusive. Então eu vou usar ela. Beleza, hein? Então a Koya vai aqui do lado. E ela conjura a Trucin, né? A visão verdadeira. E tipo, os olhos dela começam a brilhar assim. E ela consegue ver com perfeição. Aí já chamou um vivo. Você enxerga o cara ali. Ele tá naquela posição agora que você tá vendo. E no Nankun, que é esse humano aqui, você enxerga uma criaturinha meio que presa na cabeça dele, tentando morder a orelha dele. Você vê isso aqui nele. Ele é pequenininho. Isso aqui é uma vela e tem esse tchabiozinho dele, assim, mordendo. Quase. O dedo dele. Vai, sai daqui! Desparalisa, desgraçado! Desparalisa, desgraçado! Mordendo a orelha dele, assim. Não, eu vou avisar que dá pra ouvir. Por um quase. Eu vou
vou falar pra quem dá pra ouvir e encerrar meu turno. Você fala pra quem tá ouvindo, só as pessoas aqui de fora, ninguém sabe o que tá acontecendo ali. Não, o pessoal de fora, né? O Riso, o Azandalur, o Espectro e o Yori. Sua vez, Espectro. E acabou, não dá pra fazer mais nada. Você falou aonde que eles estão exatamente? Na cabeça deles. Caio. Diga. Eu tô com uma Hex preparada. Sim, na cabeça dele. É que eu não sei se eu curo. Ah, sim. Curo. Bom, primeiro o Max cura, porque ele tá morrendo, pelo visto. Eu não sei se eu consigo jogar no Imp. Aqui que a Hex faz. Tipo, ele tá visível, eu não tô vendo ele, mas... O que que isso faz? Deixa eu ver, peraí. Você pode ter meia noção de onde que ele tá, né? Então, porque se alguém apontar, não sei se eu consigo. Ou se, tipo, teria que ser realmente... Teoricamente, a criatura não... A criaturinha não tá de verdade aí, tipo, a Koi viu por causa do trucinho dela, lá dentro do cara. Tipo, você não consegue afetar ele enquanto, enquanto ele... Ah, é. Em cima porque você viu acima, ele tá, tipo, teoricamente, tá, possuiu o cara. Ah. Basicamente, você consegue ver porque você tem trucinho, você consegue ver de verdade. Mas enquanto o cara... você consegue machucar o Imp enquanto você não tira no cara de dentro. Algumas magias conseguem afetá-lo, magias específicas de tirar possessão e coisas assim. Dismissal, banishment. E por aí vai. Remove look at, curse? Look at all those spells that I don't have. Spell Evil é uma boa magia pra isso. Spell Evil. Tá. Eu posso jogar esse aqui também, que eu não consigo ver o bicho. Então eu... Deixa eu ver o que que eu tenho aqui. Reza. Eu vou jogar uma Spiritual Weapon pra bater nesse. Nossa, tem que... Cara, esse daí não tá. Esse daí não tá nem na iniciativa. Eu tô na iniciativa? Eu tô ignorando ele faz uns 3 turnos, eu acho. Eita. É verdade. O 3? O 3. É. Ah, a gente faz, a gente resolve isso. Agora eu quero dar 3 turnos de iniciativa pra ele, de graça, né? Ah, ele andou até aqui, ó. Tudo que ele fez, puf. Ele subiu! Tá agindo a 0. Ele tá perto de mim e de repente ele sumiu. É, ele usou invisibilidade. É lag. Nossa, é. Tá, então... Eu vou me curar. Por quê? Porque é o que eu posso fazer. Beleza. Moderate. Erro. Nossa. Caralho. Beleza. Então você se cura aí. Uma quantidadezinha pequena de cura. Uf, sua vez. Continua amassando ele aí, cara. Os caras vão matar o maluco, não sabe que ele tá possuído. Tá batendo na letal, tá batendo pra, pra não pra desmaiar. Uff! Você deve tá mutado. Já soltou, já. Tá ouvindo já, não tá? Sua vez. Então, vou continuar com dano não letal pra poder só neutralizar ele. Beleza, mano. Manda bala. Provavelmente ele desmaiou ele agora. Beleza, e cara, você deu um crítico no letal, você desmaiando com o primeiro golpe. Nossa. Se der espadada na têmpora dele, cara, ele caiu desmaiado. Beleza. Vou tirar o xizinho, né? O shield foi 2 vezes porque pra mim a animação não parece na primeira. Você pode se mover ainda se você quiser, viu? Como o seu primeiro ataque derrubou ele, você pode se mover normalmente. Eu vou ocupar o espaço dele, então. Beleza. Então você derruba ele, coloca ele mais aqui pra trás, só pra liberar o espaço. Sim. Vez do mago. Cara. Bem, ele continua novamente a conjurar palavras lá, em... falando língua do vento, né? E ele junta na mão dele uma bola de energia negra, assim, e ele dispara essa bola aqui no meio de vocês. Que diabos ele fez, Kai? Rola a Spellcraft. 33. Unholy Bright. Unholy Bright.
Xerife. Isso não é pra tirar planta? Não. Não, Holy Blight é uma das melhores magias contra Good Good. Shit. Errei o desenho. Isso, e joga uma bola aqui em vocês. Puff, negra, e ela explode, uma bola de energia negra, fria, cara. E, de escuridão gelada aqui no meio de vocês. Engloba todos vocês, menos a Dubi que tá lá embaixo, né? Ela obviamente não é afetada. Eu não sei se é todo mundo não, deixa eu ver. Acho que ela é a única não good também. Eu não sou good no grupo. O coiso é neutro também, o... Uf. Uf. Beleza, podem rolar pra mim, Will, por favor. Mas o Will ainda toma, gente, só toma bem menos. Neutro ainda toma, só toma bem menos. Rola o D20, mais Will? Isso. Que bosta. Beleza, deixa eu ver aqui. Beleza. Então. Eu acho que a dificuldade era uns 20 e tantos aqui. Acho que só o Vayner te passou. E eu? Qual que era do seu? Ah, sim, você passou também, você passou também. E que seu dado tá diferente. Bem. Quem é bom aí? Eu. Também. Então, você toma 32 o Spectrum. Ai, ai. O Iori eu acho que passou. Deixa eu verificar aqui. Deixa eu ver aqui um negócio. O Iori passou em cima. Não, não passou, não passou. 32. 32. 32 de dano em você? Metade da minha vida. Ah, então Iori, Spectro, a Koya passou, ela toma metade, toma 16 só. Pode se machucar aí, Koya. O Ulf não passou, mas ele toma metade porque ele é neutro. Então toma 16. Vayner, você passou e você não é good. Você toma metade, você toma 8 de dano. Metade. E quem é good e não passou, que eu acho que é o Yori e o... Spectre. O Spectre estão sickened. Sickened mesmo? Uhum. Por um D4 rounds. Tem o escorpião também. É verdade, tem o escorpião. Primeiro o Yori. O escorpião ele é neutro. Depois o Vayner. Depois o Spectre. O Spectre com um turno só. Então você está Signed por um turno e Yori Signed por 4 turnos. Nossa. Okay. Bota tá. Café da manhã pra fora, Yori. O meu dano eu vou dividir metade com o escorpião que eu posso. Beleza. Rola o Will do escorpião também, por favor. Eu já rolei, tirou 10. Beleza, então ele toma 30 e... Não, metade, 15 de dano. Eu acho que é qual é a tira Signed. Esperar aqui, então metade do dano que eu tomei. Escorpião tomou quanto? 15? 16. 6? Isso. Ele tomou bastante em dano. Já que ele só toma metade, ele toma minha metade também. Beleza. Próximo a agir é o Espírito 3, que é o cara que tava andando até eternamente. Ele continua seu caminho eterno até aqui. E a peregrinação. Yori, sua vez. O Tunak tá olhando pra mim? Não. Droga. Eu queria ver a cara dele. Por que você queria perguntar? Não. Eu não... Eu tô seguindo ele. Foda-se. Eu só... Eu tô Signed ou eu tô... Qual é o nome nauseado? Signed. Signed. Então dá pra fazer magia de boa? Dá. Tá, não tipo... tá nauseated. Eu só... Mesmo esquema, tipo... Pego o outro saquinho de pozinho... Começo a falar palavras mágicas, o cara deveria estar preocupado comigo. Ei, Tunak! Dá uma olhada nisso! E arremesso. Você joga lá o seu pozinho, tipo, plim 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 no cara. Puf! Errei a cor. Vai pegar o bicho aqui também, tá? Beleza, qual que é o DC? 24. Ó. Eu vou rolar aberto pra vocês verem que eu não tô roubando. Uhum.
Não, eu não tô fazendo isso pra ele ficar cego, eu tô fazendo isso pra ele perder invisibilidade. Ah, boa, boa, boa! Tirei agora esse detalhe. O Will dele é 12, até que tem chance de eu não passar. Caralho! Ignorou completamente o pozinho mágico pra na questão de ficar cego, mas ele... O corpo dele tá coberto por uma crosta de purpurina, cara. Você consegue ver perfeitamente ele ali. Ele... É glitter, cara. Fudeu. Eu só falo, pessoal, olha ali. E o outro morto não vivo... Não tô te ouvindo. Ah, bota, se eu fosse finalizar. Eu tô botando. O outro morto vivo tá cego. Vaynerd, você viu, cara. Tipo, você viu a explosão de luz, teoricamente. E você viu o velho ali. Vamos ver então. Beleza, eu vou dar um passo pra trás, puxar meu arco e disparar no velho. Beleza. Então você saca o seu arco e atira no velho. Pode mandar bala, tá? Clear shot pra ele. Bônus. Vai, capeta. Nossa, capeta foi com vontade. Nossa, deu uma travada legal aqui. Você acertou, foi 7 de dano. Isso? Tá em punishment shot? Não sei. Não. Então, 7 de dano. Beleza. Então, puf. Aquele tiro certeiro que pega no ombro dele. Espírito 5. 5 é qual? É esse aqui que morreu. Zandaluri. Você tá vendo também. Tem pódio de um pipim no cara. Que bonito. Eu falo assim pra ele. Então, senhor, você gosta de sacrifícios humanos? A rolagem não tá indo. A rolagem foi. Beleza. Você errou só o 11 ali, por razões óbvias, né? Mas os outros dois pegaram bonito. Você precisa trabalhar melhor nesse último ataque. A Zandaluri tem mais 4 contra humanos, né? É verdade! Ele é humano! Rapaz! E você enche ele de flecha e ele tá muito machucado. Não tô machucado não, metade da vida, né? Mais ou menos. Quantos D6 eu rolo? 2. Tá. A coia deu mais 1, foi do dano? Tem que... Eu somando aqui, não tinha somado antes. Aham. Uhum. Pronto. Então você clavou ele de flechas. Ele ficou bastante machucado com isso. Nankun, que tá desmaiado, não faz mais nada. Espírito 6 tá aqui, ele vai tentar atacar o Ulf com as garras, ver se ele sai da cegueira. Ele não faz nada, ele fica balançando as mãos aí ao Léo. Espírito número 1, eu acho que é o outro que tá vivo ainda. Um é qual? É esse aqui. Ele anda tudo que ele pode e chega aqui. Koya, você tá vendo o cara. Então, agora tem outras preocupações. Vou tirar o... negativo... o ponto negativo do Yori e do Espectro. O mágico padrão. Beleza, você tira Signet? Eu não sei se você tira Signet. Você deve ter alguma coisa, que tira, provavelmente. Eu não dou mais Signet, né, inclusive. Ah, dele é um turno só. É verdade. Ah, não. Eu vou não ter mais Signet no próximo turno. Do Yori não vai pra tirar, viu, Koya? É, tipo, menos pra mim não faz diferença, é só... Muita questão. Pra mim só atrapalha os saves, eu não tenho penalidade de ataque nem nada do tipo. Ah, não vai... não tem como tirar os... Ah, então eu vou paralisar o véio, então. Beleza. Então agora é véio contra véio, já vi isso antes. A Koya olha pro véio, começa a conjurar palavras... Vou rolar o Will aqui.
cara, ele olha de volta pra você e resiste. Não! É muito poderoso, cara. Espectro? Eu vou preparar ação, cara. Ah, não, preciso chegar mais perto. Agora tu não tá vendo ele, né? Todo mundo tá vendo ele. Tá, eu vou vir mais pra cá. Eu vou preparar uma ação, se ele começar a conjurar magia, eu vou jogar uma magia nele. Beleza. Uf. Você pode ignorar o morto-vivo que pode partir pro segundo velho, se você quiser. Esse bicho que tava me atacando, tipo, sem direção na altura da minha cabeça, vamos dizer assim, eu abaixo e bato na altura da cintura com a espada. Beleza, manda bala. Oh, vai aparecer meus ataques de novo aí. Fica mais fácil pra localizar. Beleza. E você bate com a espada duas vezes e derruba ele. E me posiciono pra pegar o próximo. Beleza. Em vez do velho, bem, ele vai começar a usar uma magia, Stefan. Você não tem a menor dúvida em relação a isso. Qual magia ele tá usando? Eu não escolhi ainda, na verdade. Deixa eu ver. Ah, eu tenho Holy Blight. Vamos. Ah, beleza, cara. Eu não tenho coisa pra dar counter, mas eu tenho Draconic Push. Rapaz. Vamos ver se funciona. Ah, é por isso que eu tenho. E como que funciona isso? Eu tenho. Quando eu recebo uma magia, tem que fazer save de concentration também? Não tem? Eu não lembro como isso funciona. Ah, tipo, basicamente eu vou fazer um bull rush nele, se eu conseguir passar na magia. Eu não sei como é que você vai atrapalhar muito ele, né? Acho que bull rush. Acho que ele, como prone, não tem penalidade. Eu não sei se o bull rush tem sido alguma. Deixa eu ver. Tipo, eu vou atrapalhar ele durante o momento de conjuração, esse que é o negócio. Sim. Eu acho que conjurar uma magia enquanto você tá dando uma magia, você tem menos. Na. Ó, afetado por uma magia no damaging spell while casting. Eu tenho que passar um DC igual ao DC dessa magia mais o spell. Então qual é o DC da magia? Da minha magia? É. Eu sei que ela não tem DC, eu acho, mas qual seria o DC dela? 17. 17, mas devido à magia que é nível 4. Então a dificuldade que eu tenho que passar é 21, basicamente. Primeiro eu tenho que acertar ele, vamos ver se eu... Ah, beleza, beleza. Consigo. Oh, você acertou. Você joga uma corrente de água nele. Agora tem que dar um concentration, né? Vamos lá. Eu jogo ele pra cá, cara. A água vem pra cá, assim, ó. Beleza, concentration. Por quanto que eu passei no CMD dele? Você passou por... Meu CMD é 21. Passou por 11. Só lá 3 pra trás, então, né? É. Então acho que vai parar aqui, eu acho. Na verdade, eu não sei se ele vai bater no espírito também. Você tem que colar de novo contra o espírito, o CMD. Quando você bate ali. Eu rolo, então... Ele tá tomando um bull rush normal? É. É o equivalente do bull rush. Spy, ele até caiu prone, dependendo. Sim, eu acho que ele vai cair prone. É, eu passei no concentration, de qualquer forma. Mas, beleza. Basicamente, você jogou... Ele contra a parede, caralho, e ele caiu prone. Basicamente. Mas ele caiu prone, tá no chão. Mas ele ainda consegue congelar a magia dele. Ai, ai. Aí ele manda outro um Holy Blight. Deixa eu ver quem eu vou pegar dessa vez. É, tentei. Nossa, peraí, Holy Blight que... é grande, não é? É, 20 feet. Vayner de Koi recupera. Acho que o Yori também se tomou 5 de. Você tem mais de 5 de dano tomado, não tem? Fácil. Recuperem 5 de vida cada um aí. Beleza, novamente vocês tomam esse dano aqui. Rolem de novo, Will. Lembrando que o Yori tem menos 2 pra estar Signet. É, mano. Eu acho que já tá rolando, cara, com menos 2. Ah, você já tá fazendo? Beleza, beleza, beleza. Quer dizer, era pra tá. Eu marquei Signet lá. Vou conferir aqui. Cara, é. Tá rolando muito mal. De qualquer forma, com 24 passaria? 24 passa. Então passei. É porque eu acho que ele não tirou o save. Beleza. Quem passou toma metade. Quem é good, a Koi é good, o Yuri é good, o Spectre é good. Qual que é o DC mesmo, cara?
20... Peraí, já te falo. 22. Na lata. Ei. 23. Vai se ferrar, cara. Cheater. É porque eu também tinha tirado 22 outra vez. É que eu olhei no, é que eu olhei a versão não, não certa dele. Eu olhei a versão do Pathfinder, não a versão minha. É mais forte. Tomou metade do 25 ali, é isso? Isso. Tá. Tu toma 12. E o Ulf rolou? Peraí. O Ulf rolou. Bem, o Ulf não passou, mas ele toma metade porque ele não é good. Bem, Frost Spirit. Ele tá cego. Mas ele tenta ir em direção ao Ulf aqui. Não tem como passar por aqui. Ele simplesmente fica aqui, então. Ele senta. Yori, sua vez. Peraí, quanto que foi o dano mesmo? 25. 25. Tá. O escorpião toma metade, né? Não sei. Então, qual que vai ser a metade de 25? 12 ou 13? É 12, abaixo. Tá. Então, vou fazer tomar metade também de novo. Eu tomo 13. Essa magia tá machucando legal, hein? Sim. Eu só não morri porque eu tenho vida pra caralho aqui. Sua vez, Yuri. Ele ainda eu tinha virado do avesso umas três vezes. Ele ainda tá sobre efeito de Fly? Ele tá. Ele tá, só que ele tá meio caído ali. Não, não vai adiantar então. Vou tacar Haste aqui pra ver se ajuda a Mariana. Mariana tá lá embaixo. Mariana tá tipo 60 fits embaixo. É. Cacete. Você pode até ela jogar Fly. Aí, sejam felizes aí matando velhinhos. Não tem muito como matar ele, na verdade. Mas... vamos lá então, vai. Eu desço. E... tá com a Haste lá embaixo. Pra vai pegar a Mariana de qualquer forma. Beleza, ela vai ter um então... ataque extra e mais um pra acertar. Agora você está mais rápida, Mariana. Vaynerd. Caio, eu me concentro. Aproveito o silêncio pra entrar em meditação. Gasto um ponto de ki. E vou fazer um Flurry of Arrows nesse velho. Você começa a disparar uma caralhada de flechas nele. Eu não sei se você ganha um bônus muito grande, porque tá prone agora. É verdade. É verdade. Mais 4 contra flechas, é verdade. O esquema fica prone agora o resto do jogo. Mano, você tem uma fucking katana, vai pra cima dele. Mas ele não tá voando. Não, ele tá no chão. Tá prone, eu joguei ele no chão com um jato d'água. E você tá com Featherfall também. Airwalking. Airwalking. Ele que é óbvio pra caralho. Ele cai no ar com Airwalking. Beleza, acertou, eu acho que é tudo, viu? Cara, com esse dano, essa rolagem. Acertou tudo, caralho, que dano. Caralho. Cara, foi muito dano. Tipo, tá de congratulations. Tá. Cravou o velho de flechas, tudo no peito dele. Ele tá no chão, assim, caiu puf, nos ombros dele, nas costas dele. Ele ainda tá vivo, mas ele tá com muita pouca vida. Zandaluri. Quer dizer então que você queria roubar o frag com flecha de mim. É isso que você queria fazer. Na verdade, eu tô tentando descobrir de onde vem tanto dano. O que é mais? Pouca vergonha. Você não tem seus bônus de Divine Favor aí? Divine Favor. Divine Favor nesse nível já é mais 3 já. Não, não é porque eu tenho nível de Monk. Ah, sim. Beleza. Eu tô com Haste, eu ganho mais um ataque, não é? Ganha. É, você ganha mais um. Viu? Mais um KS. Nem precisa. Ah, mas e os outros bichos aí do lado? Ah, sim, vale tirar nele. A primeira flecha que você dá, derruba o velho. Você pega aquela flecha assim na costa dele e o velho cai.
flechando o mago morto. É isso mesmo, né? Agora, a expressão não é mais chutar cachorro morto, é flechar o mago caído. Ô, Caio. Oi. O Vaynerd não derrotou o velho direto com o dano extra da Coia? Ele tá contando já, eu acho. Ah, então beleza. Beleza, aí você crava o outro morto-vivo de flecha. Tá bem machucado. Pegou dois ataques. Pegou três ataques nele. Rola, pode rolar. Tem uns ataques nele, né? É, pode rolar 3d6. Se você conseguir rolar 3d6, você mata ele. Não, não matou. Deixou ele machucado. Quer saber como que eu podia matar ele? Se eu fosse um passo pra frente, eu matava. Eu tomava mais 4 de dano. Beleza, esse morto-vivo aqui ataca você, ou Uff, com as garras dele. Mas cara, o Uff tem 26 de CA, uma coisa assim. Para com seu escudo, você levanta o escudo e você vê as garras de gelo batendo no seu escudo. Não acontece nada. Coia, tem 2 mortos vivos. Então, eu vou usar... Deixa eu ver aqui. É o... Blaze of Favor. Blessing of Favor? É. Beleza. Bônus. Então todo mundo, menos acho que o Yoris Andaluri, ganha um bônus bastante alto aí. Essa magia é bastante útil, bastante forte. Espectro. O cara vai morrer então, se a gente deixar ele assim. Vai. Eu vou até ele, eu vou dar um Cure Light nele, cara. Ele vai voltar a vida. Você pode se estabilizar. Pode estabilizar se você quiser também, é mais fácil. Eu não tenho Stabilize preparado. Então você leva pro seu velho, é não, isso? Não, espera. Deixa eu ver, onde que eu tô? Onde que eu tô aqui? Onde que eu tava aqui? Aí. Tá, eu acho que eu tenho uma habilidade. Ah, não, mas acho que é metade do meu movimento. Mas, deixa eu ver. Você pode usar um curar, dar uns primeiros socorros pra deixar ele apenas estabilizado. Aí tá, Overland Flight, a gente tem quanto de movimento? É, 30. 40, eu acho. É 40? Beleza, eu não sei. Eu achei que era 30. Eu posso estar enganado. Tá, porque eu tenho uma habilidade que eu posso andar 40, metade do movimento. Calma, para. Blessing of Favor. Pega a velocidade e vai. Tá, e eu vou lá, toco nele e ele tá estabilizado. Eu tenho uma Greater Spirit Ability que faz isso. Beleza. Então, basicamente, vocês usaram a... Tipo, ele usou o bônus que a Koya deu de aumentar a velocidade com o Blessing of Favor, ele foi até lá e estabilizou o cara. Ele tá controlando o nosso xamã. Ele ninguém te ouve. Xamã. Qual dos dois? Tá na área de silêncio. Uf, só descer porrada nesse cara aí que ele morre. Então, vou finalizar ele e passar. Com bônus. Com bônus, Blessing of Favor. É verdade. Explode esse cara. Beleza, primeiro ataque que você derruba ele e você vai adiante. Você avança até o próximo inimigo. Você só não pode atacar porque você andou, você bateu e andou, né? Sim, sim. Tá aí, sim. Tudo lá que tá estabilizado fora da iniciativa. O espírito vai atacar você com as garras dele, mas provavelmente não vai fazer nada. Não fez nada, batendo seu escudo. Yori? Vai fazer alguma coisa ou vai deixar matar os espíritos ali? Ah, eu só vou avançar em direção do espectro e perguntar... Você quer um... Não, você não quer me ser mágico, né? Hã? Por quê? Você vai tentar trazer o Tanak de volta? Ah, a Koya falou que ele tava sendo controlado. Não era o... O Nankun. O Nankun tá sendo controlado. Ah, não era o Tunak que tava com o... Não. Não. Ah, eu achava que era ele. Mas é o Tunak que tá controlando um pouco. Não, tipo, a gente não sabe, na verdade. Talvez o Tunak esteja sobre algum outro efeito, mas... Mas eu tô com a visão, não tô? Ele não tá. Tá, eu... Eu realmente achei que era o Tunak que tava possuído pelo... Pois vou te dar um pescoço. Mas, de qualquer forma... Aham. Bom, a gente não sabe por que ele tá fazendo isso. Sim. E seria melhor pra tribo se a gente expuser ele como... Se ele for realmente um... A Kay tá prejudicando eles, do que a gente chegar lá com a cabeça do cara e falar assim, olha... Então, a gente matou seu cara porque ele era meio malvadão.
Ah, então. O Caio, eu tô aqui. Acreditem na gente. Eu só vou ficar do lado do espectro, mas... Eu tô preparando ação pra caso o cara volte e resolva bater na gente, eu vou tentar dar dispel. Beleza. Vem, nerd. É só um morto aí. É só matar ele. Dá uns passos pra frente e ataca. Eu tô lerdo, eu não chego lá. Mas tá voando, cara. Agora você tem Bless of Favor, você pode pegar a velocidade. Pra chegar até lá. Ah, então eu saio correndo e bato pra aqui também. No meio do caminho eu saco ela. Ah. Você vai saindo, sacando a katana no meio do caminho e corta o cara. Bless of Favor, cara. E 17 de dano, um belo dano. Zandaluri. Cara, tem gente na frente pra caramba, mas você consegue mirar direitinho porque você tem a feat de ignorar cover. Não, eu consigo mirar direitinho. Ela não tem feat de ignorar cover, ela tem feat de ignorar os amiguinhos que estão sempre atrapalhando ela. Sim, eu consigo mirar direitinho, que faz meses que eu tô com uma galera que só sabe entrar na frente das minhas flechas. Entendeu? Meses. Aprendi a mirar pra evitar matar as pessoas. Eu bato de longe, reclama. Eu bato de perto, reclama. Beleza. Eu tô cego. Você errou 16. Tem mais um ataque do haste. Tem um bônus do haste também, se mais um, não sei se você tá contando. É, mas o cego não pega. O 16 ali. Eu rolei. Beleza. Já. Caraca. Eu vi aqui. Ih, matou o bicho. Tem os danos do 16 ainda, mas tinha que matar o bicho. Então. Obrigado! Ah, uma coisa que eu esqueci no meu turno. O Max e o Yori recuperam 5 de vida. Valeu. E a Koya também. Obrigado. Cara, eu não acredito que eu não tomei um dano nessa batalha. Me jogaram na porra do barro lá embaixo, 60 pés. Eu acho que aí era realmente o banheiro, esse barro aí. É, então, eu tô sentindo, cara, caí na merda, mas não tomei dano, só moral. Ô, Caio, acabou a batalha, eu vou sair de perto do cara, porque eu vou dar uns channel aqui. Porque eu tô com, tipo, 10 de vida. Se vocês quiserem se aproximar aqui... Beleza. Vai lá, Soraka. Dá meus ult aqui. Eu lulei, né? Tem que ter a Koya também pra dar uns tiros. Dá pra ajudar um pouco. Então, curem. Agora você tá um tiro decente, né? Depois de terminar a batalha, ele tá mais calmo. Mais calmo, né? Eu tô fujo. E agora que acabou o combate, né? Vocês podem olhar essa sala aí de baixo com mais tranquilidade. E ver do que se tratava ela. Aí embaixo, tem o ult do cara, do Tunuak. Depois eu passo pra vocês. Aí embaixo, onde vocês estão, né, se lamaçal, né, vocês veem o seguinte. Fracamente iluminado pela luz do dia, que entra a partir da fenda no teto, acima, o lamaçal ao final da rampa está forrado com centenas de ossos, todos marcados cuidadosamente com uma runa que se assemelha a uma mão esquelética com três dedos congelada. Vocês estão vendo basicamente essa runa aqui desenhada em todos os ossos que tem aí. Todos, sem exceção. Eita, pô, isso é ruim. É o símbolo do Sif Hood lá. Uhum. Ao sul... Oi? Pode falar. Não, não. Eu ia perguntar se aquele demônio lá. Ele mesmo. Beleza. Ao sul, dezenas de crânios foram empilhados de modo a formar um simples altar. Então tem esse lamaçal, e lá no sul tem vários crânios, um do lado do outro, formando uma espécie de altar de ossos, assim. Tipo, acima do lamaçal. Ao longo das paredes gélidas do poço, há pictogramas erutaki pintados, além de mais representações dessas runas. Então tem vários desenhos pintados na parede, sabe? Desenhos bonitos, aqueles erutaki, aqueles esquimós. Parece aqueles desenhos de caverna. Né, de pré-história. Um dos pictogramas ao longo das paredes mostram estranhas pedras negras erguendo-se no alto de colinas congeladas. Lembra que vocês encontraram aquele monolito de pedra? Sim. Lembra muito esse desenho. Tipo, é basicamente aquele que vocês encontraram. Sabe? Várias colinas, cada uma com um monolito. É bem assim, evidente. Outro exibe um conjunto de torres brilhando com uma estranha luz azulada. E um terceiro mostra uma única torre monolítica se erguendo sobre o que parece ser um lago negro, com picos brancos de montanhas visíveis ao fundo. Um quarto pictograma representa uma tempestade em espiral, com seus longos braços
e terminam em mandíbulas cobertas de gelo que devoram vilarejos Zerutaki. Alguns dos braços com mandíbulas mais compridos se estendem em direção às florestas, castelos e cidades, até mesmo ao que parece ser navios no oceano. Guerreiros são retratados tentando combater a tempestade com lanças, antes de serem engolidos e selados em tumbas de gelo. Um pictograma final mostra uma mulher de pele azulada, dotada de asas e cabelos longos, usando o que parece ser uma coroa de prata. Em suas mãos, ela segura um cetro encimado por uma estranha runa da mão esquelética, de onde listras espirais de prata e cachos brancos se projetam para todas as direções. Ah, essa discussão final, tipo, da mulher bate com o sonho da... da Akoya? É idêntico. Idêntico, até a imagem que a Akoya viu é igual. Ok. E tipo... Então, parece que a nossa viagem não vai exatamente quando a gente tava achando que ia. E tipo... vocês encontram aí, em cima desse altar também, que parecem ser cascas de ovos. Ah. Que bom que o cara trouxe pra cá. Então, se cadê a, cadê a magia? Take picture. Selfie. Pode ter sido um ritual, não? Ah, tem knowledge de alguma coisa? Dá pra saber se foi um ritual ou algo assim? Acho que não. Não parece nada ritualístico aí, com os ovos especificamente. Não, foi só assim. Gente, só pra perguntar, cadê a menina que era aprendiz dele, tá? Era pra estar aí com a gente? Ela tá lá fora, perplexa com o que ela tá vendo. Ah. E ela não ajudou na batalha? Não, ela tá perplexa lá fora com o que ela tá vendo. Pelo menos não ajudou lá. É. Se ela não ajudou, ela atrapalhou também. É, verdade. Tá perplexa, sabe? Ele não falou nada. Ela tá mal de silêncio, inclusive. Você pode estar ajudando. Mas ela tá perplexa com o que tá acontecendo. Okay. É mais esquecida que o Animal Companion da Mariana. Deixa eu mostrar umas coisas pra vocês, antes de mais nada. Rafael, ou alguém, rola pra mim na aula de geografia. Foi o único que saiu 20. Beleza, lembra que tem umas torres aí que eu descrevi? Meio azuladas e tal? Sim. Essas torres meio azuladas, você reconhece como sendo um local conhecido como Picos Inomináveis. É uma cidade, ruínas, que ficam exatamente no Polo Norte. Exatamente naquele pontinho do globo. Tipo, ninguém sabe direito o que elas são. Alguns acham que é uma civilização muito antiga que se perdeu, ou que virou monstro, ou foi construído por alienígenas, ninguém sabe direito o que foi. É umas ruínas que tem aqui no Polo Norte de Golarion há muito e muito tempo. Mais antigo talvez que os Aslantes, sabe? Muito tempo, muito antigo. Ninguém sabe do que se trata exatamente. E é um local onde os Zerutakis, os esquimós Zerutakis principalmente, costumam ir para ter visões. Eles vão lá para ter visões, sabe? É um lugar que eles vão para tentar ser iluminados pelos espíritos. Ninguém entra lá dentro. Porque dizem que tipo, é um lugar perigoso demais, as pessoas ficam loucas. Mas eles vão até lá para ter visões. Basicamente, é um lugar de peregrinação. As montanhas brancas que você viu aí, que tem uma torre com um lago e montanhas brancas, você reconhece como sendo um local conhecido como Picos Alabaster, que você tá vendo aqui no mapa, se eu não me engano, tá? Sim. São essas montanhas brancas aqui. A mão que vocês estão vendo é de Sifhut, não tenho o que dizer, não tenho a menor dúvida. E, ao examinar as coisas mais especificamente do altar, vocês encontram algumas coisas que tem Erutaki, uns poemas, umas coisas assim. E tem vários diferentes, mas eles são mais ou menos parecidos com esse aqui. Minha bela e doce Katiana, aquela que sussurra através dos ventos, e sua torre no olho da tempestade. Dá pra entender que foi o xamã que escreveu? Provavelmente. Parece ser a letra dele. Parece ser a mesma letra que faz com todas as runas e tal. Ai, caramba. Parece que o cara foi... Não sei, tipo, ele foi tocado pelo...
pelo que quer que a Cora tenha visto. Ele chama ela de Katiana. É um nome em inglês legal, em português bem bosta, né? Cachaça, cara. Pelo menos é a Calcira, né? A Aljusta. Nossa. Nossa, verdade. Calcira Aljusta foi a pior. Calcira Aljusta foi a melhor, cara. Caio, sobre essas coisas que a gente viu até agora, tudo de informação que a gente conseguiu recolher. Alguma chance do Xamã ter sido controlado de alguma maneira? Isso que ele fez, tem como ele voltar a ser o que ele era antes? Ele tem noção das coisas que ele tá fazendo? Vocês não sabem direito. Talvez ele possa voltar, mas... tipo, provavelmente é uma magia muito poderosa. Ele deve estar meio louco, alguma coisa assim, sabe? Ele tá sob o efeito de uma magia? Não. Tá. Não tem nenhuma magia nele, tirando que eles acabaram de acabar, né? Basicamente. Tá, tipo, de informação que eu tô coletando, eu tô passando pro pessoal. Que o pessoal não tiver pego, mas... o cara foi pro lado negro da força. Mas ele consegue voltar? Tipo, Anakin? Sei lá, ele foi porque ele quis ou... então. Ele foi porque foi levado. A gente... será que a gente pode ver se ele confessa os crimes dele? Do jeito que ele talvez tá... talvez na frente de uma autoridade. Ou na frente da vila. Ou um Speak of Dead. Um Speak of Dead. Pode ser também. Então, que tipo, se ele não tem culpa disso, eu fico um pouco de... não, é, muito tipo, a favor disso, sabe? Ficar matando assim, tipo, ah, a gente tá de volta, não sei o que também. É meio... se a gente estivesse jogando... Vengeance. Então. Uhum. Tipo, seria melhor se a gente, sei lá, tipo, amarrasse ele, tomasse algumas precauções e, tipo, meio que interrogasse ele. Talvez, assim, tipo, com alguém por perto, sabe? Tipo, alguma chefe, por exemplo. Ah, então. Mas sem ela se mostrar, sabe? Será que não tem como a gente usar ele como meio de... intermédio sobre a divindade ou algo do gênero? Ah, aparentemente já, né? Sabe que a gente tá aqui, de acordo com a Koya. Ou pode ter sido um presságio também. Tem mais cara de presságio, mais cara de visão do que... uma tentativa de contato. É, tem mais cara de um presságio mesmo. Ah, bom, se isso foi um presságio, significa que a gente não deve ir pra lá. Isso é uma aventura de RPG? A gente vai pra lá. Oi. É, com essa informação que eu sei, eu posso tentar fazer entrar no sonho de novo, algo do gênero, assim, pra poder ter uma visão além, a mais? Você pode tentar usar as magias de divination, magias de tipo, tentar ver as coisas, sabe? Você tem magias pra caramba nisso. Dá uma preparada agora, você tem que me preparar de novo, claro, mas você pode fazer isso, sabe? Tipo, você, clériga tem essa vantagem. Ó, uma coisa que vocês sabem, mas não viram ainda, é que lembra que aquela mulher lá, a Dama da Fogueira, falou que o caminho de Aganhei foi tomado pelas Morocos, né? As tempestades famintas. Sim. Teoricamente, essa representação que vocês estão vendo de uma tempestade, que a Mantra que termina com uma boca, seria uma representação de uma Morocos, uma tempestade que destrói as vilas aqui. Então vocês acham que talvez o caminho de Aganhei esteja completamente inutilizado por conta disso. E por conta disso? Vocês não viram com seus próprios olhos ainda, claro, né? Mas, acreditarem no que a mulher falou, vocês não conseguem seguir o caminho laranjado aí. Se a gente fosse indo desabilitando essas pedras, a gente conseguiria liberar o caminho? Porque igual a gente fez isso uma vez, não é? Sim. Mas quantas são? Porque, tipo, se a gente não seguir o caminho de Aganhei, a gente teria algum outro caminho viável? Eu tô perguntando isso pro Wolf, pro pessoal que conhece a região. Olha... então. O problema é que se a gente sair da... quanto mais próximo do litoral formos, é mais perigoso. As tempestades são mais fortes nessa época do ano. Talvez, se passarmos pelo meio, próximo dos picos de Alabaster, ele costuma barrar os ventos com bastante eficiência.
Mas eu ainda acho arriscado. Mas eu acho arriscado fazer essa viagem de qualquer forma, então. Não tinha onde teleportava? Não os cavalos e a... Não, mas a gente pode teleportar pra lá, ver o que tá acontecendo, e se for inviável, a gente volta aí. É que só dá pra teleportar pro lugar que você já foi, que você conhece bem. Não é capaz de você parar lá no fim do mundo. A gente já tá no fim do mundo, então... a gente ir parar no fim do mundo, na verdade, é justamente o que a gente quer. O problema de sair do caminho também é que a gente vai ficar suscetível a encontrar... a receber ataque de gigante de gelo. É, não só isso que a gente vai estar colocando a caravana em risco. Sim. Muito mais risco do que a gente já tá colocando ela. Se fosse pra fazer algo assim, teria que ser sem a caravana, teria que ser só a gente. De maneira geral, seguir esse caminho alternativo, o Luffy pega assim e faz um... pega um mapa, né? E faz um risco assim. Eu posso estar enganado, mas eu acho que este caminho aqui é um caminho relativamente viável. Mas essas montanhas aqui, elas não têm cavernas naturais? Tem como ir por dentro delas, sei lá? Eu acho que ninguém explorou essas montanhas a finco pra descobrir. Mas é possível que tenham. Ah, tipo uma mina ou algo do gênero. Digo, se não tivermos sorte de não encontrar nenhuma tempestade nesse trecho aqui e nesse trecho aqui, estamos feitos. Aqui por trás, provavelmente, as montanhas barram as tempestades com muita facilidade. Os picos alabasters são conhecidos por barrar os ventos que vêm do mar. Não exatamente as montanhas ou as tempestades que me preocupam. Essa região do mundo, ela é bem mais gelada, bem mais deserta também. Encontraremos poucas criaturas, apenas as criaturas mais fortes que vêm nela. Isso pode ser um perigo, mas os encontros serão bem menos frequentes. Ah, mas a gente não estaria indo direto para o sonho que a Koya teve? Não digo que a gente talvez não tenha outra escolha, mas... Ele olha para a Koya. Bem, existe outra coisa que vocês não prestaram atenção também. Seja lá o que for, o que essa Katiana, Katiaia, Katia... Cachaça. Gretchen, sei lá o nome. Gretchen, Gretiaia. Esteja fazendo... Ela está espalhando cada vez mais as tempestades pelo mundo. Começou apenas, digamos, dentro desse círculo aqui da coroa do mundo. Agora, o caminho de alguém foi totalmente tomado. Em breve, ele aponta para o desenho onde tem os barcos, as florestas, as cidades. Talvez elas se espalhem para além da coroa do mundo. Eu acho que ele está esfregando na cara de vocês, se vocês não são good para ir resolver isso. A gente é good, mas eu também sou caótico, então a gente tem outras coisas pra resolver, depois a gente volta, sei lá, mais forte, mais equipado. Depois que os Erotaks estiverem mortos, a gente volta? Mas então, a gente vai ter que ir com a caravana inteira pra lá? Então... A gente pode mandar um grupo de elite na frente, né? O problema é que... Como fala? Eu falo com entre aspas, assim, ó, os dedos, a elite. Fala, eu não acho que pessoas desabrigadas sobrevivam dentro dessa região do mundo. Eu não sei se conseguiríamos andar lá sem a caravana. Não, mas os Uruaks não conhecem bem a região, a gente pode pegar algum deles que seja hábil em explorar. Nenhum ser humano vive nessa região. Mas você não acabou de falar que a porcaria dos caras vai fazer peregrinação lá pro pico da puta que pariu? Eles vão, mas eles não vivem, eles vão durante o verão. Eles vão e voltam. A gente tá em que estação? A gente tá no inverno. Inverno. Tá no inverno. Ah, tá no alto do inverno. Os caras... A gente tá no inverno. Eu sei, todo mundo fala isso, cara, eu também não entendo. Eu acho que a gente devia passar essa decisão pra amigo. Ameiko, o que você gostaria que a gente fizesse? Aqui. Ah, droga! Nesse momento eu mostro a Ameiko lá em cima, ela tá comendo, sei lá, duas carnes, dançando. Lá em cima, na festa dela. E cheirando uma rena. Cheirando uma rena. Dançando com uma rena. Se vocês quiserem, eu posso trazer a Ameiko aqui. Vou fazer uma votação. A gente pode. Vamos fazer o seguinte, vamos resolver o problema. Primeiro, o problema do... Então, o xamã da vila, depois a gente resolve a questão da... Uhum. Da cachaça. Ah, é muita decisão pra gente fazer e que envolve muito mais gente do que só nós. Sim. Querem que eu traga a chefe aqui?
Você só tá querendo gastar esse teleporte, né, não? Faz um dia inteiro que eu aprendi essa magia. Tipo, eu ainda não sei como usa, tô curioso. Vai lá. Teleporta e traz... a gente pra lá. Teleporta não, não. A gente não, pra lá. Não, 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 não. Vai lá e me traz um copo de leite de yaki. Gelado? Quente? Não, quente, por favor. Tá. Desapareço, Caio. O desafio é você trazer ele quente. Tem que pegar na fonte, né? Sai quente. Eu desapareço e vou pra lá. Traz o bicho direto. Eu tô gritando, leite quente, leite quente. Até tem uma pessoa tirando leite aí na festa aí. Eu pego um copo e teleporto de volta. Aqui. Pronto. O problema aqui foi resolvido. Agora a gente pode voltar a pé. Agora então, se a caverna desmoronar, fudeu, tá? Pronto, o problema do mago precoce foi resolvido. Bem, vocês querem fazer o que agora, então? Vocês querem chamar o chefe pra o cara confessar alguma coisa? Qual que é a ideia de vocês? A gente pode, bom, tentar levar ele pra vila, porque acho que a situação aqui foi meio controlada. Embora eu acho que a gente deveria manter o local fechado, por enquanto. E deixar ele na casa dele e chamar a líder deles. Isso aí. Talvez ela ficar meio que de lado enquanto a gente conversa com ele. Acho que ela vai poder ver que tipo de pessoa ele acabou se tornando. Porque não acho que ele vai se mentir na nossa frente se ele não souber que não tem mais ninguém ali perto. E... bom, não sei. Acho que talvez eles possam decidir o que fazer com ele. Beleza. Bem, gente, eu acho que vou deixar isso pro próximo jogo, né? Tem muitas decisões a serem tomadas aí. Mas eu acho que paramos por aqui. Eu diria que o mais importante, que foi o teleporte, foi resolvido. Foi. Você tem que tirar o quasit do cara que tá aí dentro ainda, tem que ver o que fazer com o cara. Mas o teleporte foi resolvido. O dia foi salvo, cara. Graças às meninas super poderosas. A Koya, a Zandaluri e a Meiko. Eu sou docinho. É isso que eu ia falar. E quem que é o cientista lá? Yori. Não. O Sandro. O Sandro. Professor Antônio. Ele que é o dono da caravana. Bem, muito obrigado a quem nos assistiu. Obrigado ao Antrax, obrigado ao Foxlaw, obrigado ao Lucas Lins. Obrigado. Tem muita gente aqui pra ver. Deixa eu ver aqui no Chocolate. Chocolate que tá no chat, é mais fácil. Obrigado ao Gustavo, obrigado ao Galanoff, que tá assistindo aqui junto com a Diego de Coy agora aqui. Ao Fake Wind. O pessoal do YouTube também. O Augustelos. Deixa eu ver, o Ken tava aqui mais cedo, se ele tá ainda. Quem? O Andrei. O cara que falou do Stefan lá no chat. E obrigado ao nosso novo seguidor do dia, que é o Eduardo Doi 3. Agradecer também aqui a tanto ao André quanto ao Robson que é com a gente hoje. E muito obrigado. E continuamos de Edvigent oportunamente. Provavelmente na semana que vem. Semana que vem deve ser algum outro jogo, eu acho. E é isso. Valeu. Boa noite. Valeu, povo. Valeu, boa noite, pessoal. Gente, valeu, boa noite. Não, Trax, maratona 24 horas é no outro canal. Quando for ter... a gente avisa. RPG... eu não tenho mais idade. Jack Bauer, a gente faz maratona 24 horas. Bom, falou, povo. Falou, valeu. Obrigado por ficarem com a gente. Falou, amigo.